Bom dia a todos, um feliz sábado. Que bom que temos a oportunidade de mais uma vez estarmos aqui na igreja presencialmente e também os nossos amigos e irmãos que nos acompanham virtualmente. Sejam todos muito bem-vindos a este sábado, onde temos o privilégio de aproveitar o tempo que Deus nos preparou. Em Eclesiastes 3, no verso 1, diz que tudo tem o seu tempo determinado e há tempo para todo propósito debaixo do céu. E nós, hoje, aproveitamos o tempo de Deus para nossas vidas. Nós estamos aqui realizando o propósito dele, que é de passar tempo com ele, de vir na casa dele, adorá-lo, reencontrar os nossos amigos, nossos irmãos e poder aprender mais sobre a sua palavra e estarmos cheios do Espírito Santo. Que nessa manhã possamos engrandecer o nome do nosso Deus e ter, a princípio, uma escola sabatina que nos ensine ainda mais sobre o grande amor do nosso Deus. Amém? E para começarmos este momento especial de adoração, vamos ficar em pé e cantar o hino Canção da Vida, que essa possa ser sempre a tua e a minha missão. Vamos louvar a Deus então, vamos cantar essa letra, essa melodia que eu tenho certeza que você sabe. Expresse por meio delas, da letra e da música, a sua adoração e a sua gratidão ao Senhor. Querido, obrigado pelos planos, grandes sonhos especiais pra mim. Tu me guias nos caminhos desta vida. Mulheres. Os homens cantam. Tu me guias nos caminhos dessa vida. Oremos. Nosso Deus, nosso Pai, como somos privilegiados em poder estar na sua casa, em poder louvar o teu nome, e que o nosso coração nessa manhã esteja voltado para ti, todo aberto para receber a sua presença, que a nossa mente possa estar ligada também aos céus e consigamos receber aquilo que o Senhor deseja para nós essa manhã. Abençoe a cada um de forma muito especial, que aqui já se achegou para ouvir a sua mensagem. E esteja conosco durante esta manhã, linda de sábado, e com tudo que for feito aqui. Seja para a honra e glória do seu santo nome, e é nele que oramos. Amém. Olá, bom dia. Hoje eu vou contar um pouquinho rapidinho aqui do informativo dessa semana. Então, o informativo dessa semana, o título é Corda Arrebentada. Conta a história de Arthur. Arthur, ele mora lá no Uzbequistão, que é predominantemente ateu. A maioria das pessoas lá, elas são ateias, elas não acreditam em Deus. E conta que Arthur, ele comprou uma guitarra. E aí ele comprou as cordas e decidiu procurar no YouTube algumas aulas de violão. Então ele foi fazendo, foi aprendendo, assistindo alguns vídeos, viu que aquelas músicas eram um pouco diferentes, não tinham muita relação com o que ele costumava ouvir, mas de repente, um dia, uma corda da guitarra dele arrebentou. E aí ele começou a procurá-la na internet e ele encontrou uma pessoa que consertava essas cordas. E essa pessoa, ela, na verdade, o nome dele é, até esqueci, é Aiton. É um nome diferente. Mas ele é um missionário lá no Uzbequistão. E aí ele foi procurar, conversando com o rapaz que foi consertar a guitarra dele. Eles foram trocando ideia, ele percebeu que o Arthur, ele tocava a guitarra ao contrário, não da forma certa, então ele ofereceu aulas, Arthur começou a fazer aula com ele, e ao longo do tempo, eles foram ficando mais próximos, eles foram conversando durante as aulas sobre Jesus, sobre a Bíblia, e Arthur começou a se interessar por isso. Então, ele começou a ir aos estudos, ele começou a participar mais da igreja, eles tiveram um retiro. Nesse retiro, ele viu algumas pessoas se batizando, ele ficou com muita vontade de se batizar. E hoje, Arthur, ele continua participando ativamente da igreja e fazendo estudo bíblico, e em breve ele vai se batizar. Então, a oferta de hoje, ela vai para a primeira escola adventista lá no Uzbequistão. E é isso. Então, espero que vocês possam se sentir inspirados a ser Jesus para as pessoas também. A gente nunca sabe quando a gente pode estar realmente mostrando Deus para elas. E Arthur teve a oportunidade de conhecer Jesus através de aulas de guitarra. Que a gente possa também agarrar essas oportunidades para falar de Deus. Amém. Bom sábado a todos. Obrigado, Gabriela, pela carta missionária. As nossas ofertas desse trimestre irão ser distribuídas, né, para os projetos na divisão euroasiática e vai atingir países como a Rússia, Belarus, Moldávia, Geórgia, Armênia e Quezequistão. Então, são uma área muito grande, né, que precisa das nossas contribuições. Mas, nesses momentos que se seguem, nós estaremos recapitulando a segunda lição desse novo trimestre, do segundo trimestre de 2024. O nosso tema geral é o grande conflito. E o tema deste sábado, que os professores estarão recapitulando, é a questão central, amor ou egoísmo. Um tema extremamente contemporâneo, né, que permeia as nossas vidas e as nossas relações dentro da igreja, as nossas relações profissionais, as nossas relações pessoais, mas a conotação especial da lição é amor e egoísmo no aspecto espiritual. Então, eu convido os professores que façam bastante perguntas aos seus alunos, que discutam nesses momentos que se seguem o tema do grande conflito, que é o nosso fio condutor desse trimestre, e vamos falar também sobre a dedicação de Deus em sempre proteger, salvar o seu povo para que essa história de salvação chegasse até os nossos dias. Lembrando que aqui, na primeira classe à minha direita, nós temos uma classe em espanhol para aquelas pessoas que desejam, que estão nos visitando também. Temos, subindo a escada aqui à minha esquerda, uma classe para pessoas que querem estudar a Bíblia, recém-batizados. Temos também a classe, uma nova classe do professor Leandro Reis, uma classe para jovens profissionais, jovens pais, no segundo andar da Escola Adventista. Então, que Deus nos abençoe, esteja conosco no estudo da sua palavra, nos momentos que se seguem. Vamos orar. Querido e bondoso Deus, obrigado pelos registros históricos, os registros bíblicos, que confirmam a tua palavra, fortalecem a nossa fé e fizeram com que o Evangelho Salvador de Jesus Cristo chegasse até os nossos dias. Acima de tudo, queremos agradecer pela sua proteção ao longo da história, com todos os seus filhos que se dedicaram para que esse evangelho fosse pregado a todo mundo. Abençoe o estudo da sua palavra nesse momento, que sejamos todos acrescentados na nossa fé e nosso conhecimento. É isso que eu te peço e te agradeço em nome de Jesus. Amém. Sempre fica guardando. Feliz sábado a todos, sejam bem-vindos à Escola Sabatina Online aqui da Igreja Adventista de Botafogo. É uma alegria estar com você, participando conosco mais uma vez da recapitulação da lição da Escola Sabatina. E eu quero dar um bom dia aqui especial para algumas pessoas que eu vejo que já estão conectadas com a gente. A Denise, que está sempre cumprimentando todas as pessoas. Deixa eu ver quem mais. Tainá Carvalho, Dani Butterfly, eu não sei o nome, ela se apresenta assim no chat, a gente sempre vê aqui também, é muito bom tê-la aqui, viu, Dani? Maria Cristina, Leda, de Spring Lake, Michigan, olha só que legal, ela está sempre aqui, por aqui com a gente também. E temos muitas outras pessoas, nesse momento a gente está com 124 pessoas online, é muito bom ter a sua presença conosco, seja bem-vindo. E para participar neste sábado conosco, nós temos aqui a professora Isolda Costa, que também é anciã desta igreja. Feliz sábado, Isolda! Feliz sábado a todos vocês da online, desejo que o Espírito de Deus esteja sobre nós. Amém. E conosco também, uma honra para a gente, um privilégio, o pastor Gabriel Teles, que é pastor auxiliar aqui na Igreja de Botafogo. Bom sábado, pastor. Bom sábado, Fabiana, bom sábado, Isolda, bom sábado também você que nos acompanha aqui no Adventistas de Botafogo. Que Deus abençoe o nosso estudo nessa manhã. Bom, e antes de nós iniciarmos esse estudo, eu quero dizer para você que a Igreja Adventista, ela está com uma campanha de incentivo à leitura e também do conhecimento. E para você que por acaso ainda não tem este livro, O Grande Conflito, eu convido você a baixá-lo gratuitamente. Se você for no nosso Instagram, lá tem o link para você baixar esse livro. Ou se você quiser um desse como presente físico, você pode ir a qualquer igreja adventista e pedir um exemplar gratuito. E pode dizer que foi o pessoal da Igreja de Botafogo que disse para você ir lá pedir o seu, tá bom? Combinado? Bom, para a gente iniciar então o estudo desse sábado, eu vou pedir para a professora Isolda então fazer uma oração para a gente, por favor. Querido Deus, nós te somos gratos imensamente por podermos estar na tua igreja. Temos tantas pessoas agora online participando dessa lição de escola sabatina, que elas possam sair cheias do poder do Espírito e da presença de Jesus. Muito obrigada por tudo, estejas presente aqui, abençoe a todos, em nome de Jesus, amém. Amém. Bom, eu quero relembrar a vocês que estão com a gente aqui pelo chat que você pode deixar a sua participação, seu comentário ou quem sabe uma pergunta de algum ponto do estudo que você não entendeu. Fique à vontade, de vez em quando a gente vai estar olhando aqui e pode ler o seu comentário ou a sua pergunta, tá bom? Fique muito à vontade. E nós vamos estudar então, o tema dessa semana foi a questão central, amor ou egoísmo? Quando a gente relembra um pouquinho do que aconteceu no céu, que foi a lição até de sábado passado, da semana passada, nós vemos que Satanás, ele colocou o amor de Deus, querendo colocar o amor de Deus em xeque-mate, dizendo que Deus era um Deus legalista, que para seguir as coisas que ele falava, você era obrigado a fazer aquilo que ele mandava, e que não era uma liberdade. E o que ele propunha, sim, é que era uma liberdade. E a lição desta semana, esse tema, questão central, amor ou egoísmo, relembra muito o que a gente estudou na semana passada. Porque, na verdade, a lei de Deus é uma lei de liberdade, é uma lei de amor. Não é verdade, pastor? Verdade. É todo o reino de Deus, né? A sua criação, ela é baseada no amor. E no amor não tem opressão, no amor tem respeito, no amor tem dedicação, e a lição ela vai trazer essa temática mostrando que um Deus que ama, mas que também ele acaba deixando a possibilidade de pessoas o rejeitarem. Então também tem esse outro lado, né? E a gente vai ver isso ao longo da lição, que esse amor que também tem a liberdade é um amor também que as pessoas podem acabar rejeitando de alguma forma, né? É verdade. E nós temos aqui no início dessa lição a história do que aconteceu com Jerusalém. Uma história muito triste que eu acho que para os judeus relembrar tudo o que aconteceu, que não foi só uma vez que os judeus foram sofreram essa tentativa de extermínio, né? Isso começou pelos romanos, se eu não me engano foi o ano 70, né, que aconteceu essa primeira situação difícil ali para Jerusalém. Mas, na verdade, Jesus, ele alertou o que ia acontecer, não é, Isolda? Então, quando Jesus esteve na Terra, ele alertou os cristãos, porque Jesus, realmente, ele voltou para o céu 40 anos antes do que está acontecendo, da lição que nós estamos tendo hoje sobre a queda de Jerusalém e do templo, né, a destruição. E Jesus alertou os cristãos, dizendo o seguinte: olha, quando vocês virem que a cidade de Jerusalém vai estar cercada por exércitos, vocês saiam da cidade e procurem um refúgio fora da cidade. E foi interessante que realmente os cristãos fizeram isso, porque as tropas do exército romano realmente vieram, essas tropas vieram, cercaram Jerusalém, mas logo depois elas saíram. Por uma questão de mudança do Império Romano, elas saíram, e os cristãos aproveitaram essa pequena trégua, e eles então saíram de Jerusalém e foram para Pela e outros para montanhas, de maneira que nenhum cristão pereceu na destruição de Jerusalém. O que mostra que nós devemos ouvir o que Cristo diz em termos proféticos, né? A gente deve levar em consideração isso, porque Jesus alertou assim, muitos que estavam ali eram crianças quando ouviram Jesus falar isso. Interessante, né? E pensar que o Salvador, quando olhou para essa cidade, ele chorou. E não foi aquele choro de escorrer uma lagrimazinha, eu imagino que ele chorou muito. Que caíram lágrimas grossas dos olhos de Jesus ao perceber que ele veio para os seus e os seus não o receberam, como diz em João 1,11, né, pastor? Exato. E é importante, né, Isolda, ela trouxe algo interessante nessa destruição. A própria lição ela vai mostrar, e os registros também históricos, né, principalmente através de Josefo, que foi um dos pais da igreja, diz que mais de 1 milhão de pessoas acabaram morrendo nesse grande cerco a Jerusalém. Então, pode ver que a influência foi muito negativa em termos de perda. E às vezes a gente até se pergunta, né? Mas será que Deus não tinha amor por essas pessoas? Não, e aonde ele estava, né? Quando tudo isso aconteceu, a gente pode perguntar isso. Exato. Mas eu queria trazer algo também bem prático para a gente, porque quando Jesus olha para Jerusalém e chora pelas escolhas que eles fizeram, se a gente trouxer também para o nosso contexto hoje, nós também estamos nesse grande centro onde a gente precisa também tomar as nossas decisões. Então, um recado muito importante para você que está em casa: quando você rejeita a Jesus na sua vida, é como se você estivesse dizendo assim, não quero o Senhor como centro da minha vida. E isso causa tristeza no nosso mestre. Porque às vezes a gente pensa, ah, Jesus chorou lá atrás, então isso ficou para o povo de lá. E não trazemos para a nossa realidade. Mas toda vez que, de fato, você não se compromete com Jesus e o rejeita, esse mesmo sentimento que houve para aquela nação, naquele período, é um sentimento que também pode vir agora, de rejeitar o Salvador do mundo. Então, assim, para você que está em casa, não rejeite Jesus, o aceite de todo o seu coração, tá bom? E é importante também a gente destacar que essa rejeição que aconteceu nesse momento para a nação judaica, a gente não pode agora colocar um X e dizer assim, os judeus rejeitaram a Jesus. Nós fazemos isso quando deixamos de aceitar ou de seguir o que ele fala. Né? Então é importante. Somos nós também, né? Vamos pensar. Porque assim, Jesus, Deus escolheu a nação para ser aquela nação que proclamaria as verdades de Deus. Só que essa nação o rejeitou. Então hoje, cada um de nós que aceita Jesus, nós fazemos parte dessa nação. Porque realmente foi rejeitada a nação e não o indivíduo. Cada pessoa, cada judeu é altamente querido por Jesus, mesmo porque Jesus só foi judeu, né? Na terra, ele não foi outra nação. De maneira que Jesus tem um carinho especial pelos judeus e por todos os também que são os gentios, né? Que é o povo de Deus, ele faz parte, todos fazem parte do povo de Deus. Mas eu queria chamar a atenção para uma questão. É o seguinte, quando as tropas entraram em Jerusalém, o general Tito, ele alertou a alguns soldados que não tocassem no templo de Jerusalém, porque era belíssimo. As pedras que vinham, eram pedras, não era mármore branco, blocos de mármore que vinham de Roma. Incrustado havia ouro. De maneira que ele viu aquela beleza do templo, ele falou, vocês não toquem no templo. Mas um soldado embebedado, ele jogou uma tocha e aquela tocha pegou fogo em todo o templo. E o templo, a gente relembra que ele tinha muita madeira de acácia, que era uma madeira nobre, e muitas cortinas, muito tecido. Então, para pegar fogo, aquilo foi muito rápido. Altamente combustível. Exato. Então, o que, que aconteceu? Pegou fogo em tudo. E por que, que não sobrou pedra sobre pedra? Porque quando eles viram, de certa forma, o ouro derretendo também no meio daquela construção, eles começaram a escavar. E com isso, destruiu totalmente o templo. Mas eu chamo a atenção por uma coisa. Como é que Deus permitiu? Muitas pessoas dizem, como é que Deus permite que criancinhas sejam mortas? Olhem, guardem uma coisa. Deus não faz nenhuma coisa relacionada com destruição. Deus retira a proteção. Eu quero que vocês guardem isso, porque quando nós escolhemos ser rebeldes à lei de Deus, àquilo que Deus deseja de nós, o que, que acontece muitas vezes? Deus deixa por nossa conta, Ele retira a proteção. Foi o que aconteceu com o povo de Israel. O responsável pela matança de crianças lá foi Satanás. Na verdade, Deus retirou a proteção, Satanás entrou e ele provocou toda aquela matança para quê? Matar, perseguir o povo e depois culpabilizar a Deus. Essa é sempre a jogada de Satanás. É a estratégia suja dele, né? A estratégia suja. É interessante que dentro desse grande conflito, que é o tema da nossa lição, Deus sempre tem o seu remanescente. Então, muitas vezes, a gente pode pensar assim, parece que o inimigo está vencendo. Eu não sei se você já sentiu isso na sua vida, né? Parece que o inimigo está vencendo. Às vezes tem essa sensação. Então você olha para o passado, vê destruição, as aflições do povo, as perseguições, que daqui a pouco a gente vai falar também um pouquinho sobre isso. E a gente pensa assim, parece que o inimigo está vencendo. Mas eu quero dizer para você que ele não está vencendo. Deus está no controle da sua vida e no controle da história. Só que muitas vezes Deus permitiu. E muitas vezes por causa das nossas próprias escolhas. Isso é importante. Apesar de ser um Deus de amor, de misericórdia e de graça, as consequências das nossas escolhas, elas acontecem também. E aí inevitáveis. Que entra a liberdade, né, pastor? A liberdade, exatamente. E nós temos um inimigo que está instigando o tempo todo, fazendo oposição ao bem. Então é importante que dentro da nossa história a gente sempre tenha o pano de fundo do grande conflito. A gente não pode perder esse pano de fundo para a gente conseguir entender o desenrolar da história. Senão a gente cai nesse erro de tudo colocar na conta de Deus. Exatamente. Né? Mas se a gente não tem o grande conflito como pano de fundo, aí realmente tudo vai para a conta de Deus. Mas se a gente entende que existe esse conflito entre o bem e o mal e que isso acontece desde o céu... E vai ser extinto um dia esse grande conflito vai terminar. E é exatamente isso, sobre isso que esse livro trata. Por isso que eu incentivo mais uma vez você a adquirir esse livro e fazer a leitura dele, é muito bom. Se a gente não entender isso, realmente, tudo vai para a conta de Deus. E o pecado do mundo moderno, porque nós vamos ver aqui que Satanás se deleita com a guerra. Porque ele justamente utiliza a guerra para destruição. Satanás só pega o que Deus fez e acaba destruindo o que Deus fez. Mas nós vamos ver uma outra questão muito interessante, que o que Deus deseja de nós é a gratidão, que o povo de Israel acabou sendo ingrato, acabou sendo um povo que rejeitou a Cristo e um povo que não se voltou para as coisas de Deus. Por isso eles acabaram sendo destruídos. Eles ficaram à mercê deles mesmos. Deus retirou a sua presença. Quando Deus se retira da nossa vida, ficamos à nossa própria mercê. E isso é gravíssimo. Podemos perder a vida eterna. Não é? E a gente tem nesse grande meio, né, desse grande movimento, dessa grande luta, a gente tem uma perseguição. E é interessante notar que enquanto a igreja estava sendo perseguida, a igreja também começa a crescer. E é interessante que, apesar das ameaças, apesar dos conflitos, apesar das dificuldades que a igreja foi vivendo, principalmente a igreja primitiva, a gente pode ver também uma igreja que foi triunfante e vitoriosa, mesmo em meio à perseguição. E é importante a gente salientar esse ponto, que muitas vezes a gente pode acabar achando que os conflitos que a gente enfrenta, eles não vão chegar ao seu fim. Mas eu quero dizer para você que sim, eles vão chegar ao seu final. E a igreja, durante o segundo, terceiro século ali, enfrentou os desafios, enfrentou a rejeição, enfrentou a perseguição, e nós também enfrentaremos esses desafios. Mas a gente pode ter a certeza da companhia de Jesus e da vitória. É verdade. E os cristãos, na verdade, eles não se acovardaram, né? Eles perderam o medo, eles não mais tinham superstições, eles tiveram a lei da liberdade. Porque a presença de Cristo, ela traz uma liberdade inimaginável à mente da pessoa. A pessoa é liberta de superstições, é liberta de qualquer coisa que possa promover o medo. O reino de Deus não é o reino do medo, esse é o reino de Satanás. Olha que interessante, eu não sei, Miranir Andrade fez o seguinte comentário aqui. Flávio Josefo, em seu livro, diz que no céu apareceu uma nuvem em forma de uma grande espada da cor dos raios de sol, indicando que a cidade seria invadida e não deram importância. Esse historiador judeu, ele traz muitas informações, né? E assim, nessa lição, por exemplo, na destruição de Jerusalém, quando aconteceu toda essa situação da cidade ser completamente destruída e o templo destruído também, a lição nos trouxe que Não é o despojo, como é a palavra que eles usam? Eles saquearam, né? Todo roubo que aconteceu da cidade foi utilizado para construir o Coliseu Romano. Exato. Então, assim, hoje esse Coliseu, ele continua existindo, ele foi construído em 80... O espólio, exatamente. Ele foi construído no ano 80 depois de Cristo, então 10 anos depois da destruição de Jerusalém. E esse local que existe até hoje, ele foi construído com... em cima desses destroços, em cima de toda essa riqueza que havia em Jerusalém. Que coisa triste, a gente olhar hoje para esse local e saber dessa realidade, né? É uma coisa assim que mexeu comigo, essa informação. Agora, o interessante é que o cristianismo, ele alcançou os lugares mais remotos da terra, não é? Houve uma expansão imensa do cristianismo, apesar da perseguição, morte e tudo. Tanto que Satanás mudou a sua estratégia. Isso. Ele passa da perseguição e aí, quando isso de fato não acontece, ele começa a tratar com a concessão, né? Então é muito mais fácil. Já que eles, enquanto eu persigo, eles crescem, então vamos trabalhar com a concessão. E a concessão é começar a abrir a mão dos princípios, dos valores, tirar Deus do centro e começar a colocar o ser humano como centro. Mas é interessante que ao longo da história, e isso foi uma das coisas que mais me chamou a atenção durante essa lição, é que quanto mais, Fabiana, a igreja era perseguida, mais a igreja ela crescia. Isso significa que o evangelho não pode ser calado, o evangelho não pode ser aprisionado. Não pode ser. Porque Deus está no controle desse evangelho eterno. Então isso dá coragem para você que talvez está em algum lugar muito difícil de pregar o evangelho e achar assim, olha, será que vai ter solução? Será que pessoas ali da janela 1040 vão ouvir de Jesus? A história nos comprova que o evangelho não fica preso, porque aquele que é o dono do evangelho, que é o próprio Cristo, ele tem os seus métodos e meios para que a mensagem chegue a todos os lugares desse mundo, mesmo em meio à perseguição e aos desafios da vida. E é interessante que Satanás, ele começou usando de violência, matando, perseguindo, destruindo. E hoje a gente sabe que a estratégia dele é completamente diferente. É misturar concessões. É abrir concessões, é misturar verdades com erros, é usar de uma estratégia sutil para que as pessoas não percebam e, de repente, elas já não estão mais fazendo a vontade de Deus. Elas acham que estão fazendo... quando, na verdade, aquela história, né? Tem um pé dentro e um pé fora, é completamente fora, né? Porque não existe muro. Exato. Quem coloca o muro é o inimigo. Sabem, é isso que me preocupa também no meio nosso cristão. Eu estou vendo até da igreja adventista mesmo. Nós temos que tomar muito cuidado, porque muitas vezes nós utilizamos de linguagem usada aí fora no relativismo moral, que é... todo o caldo cultural que nós temos hoje. As pessoas utilizam desse relativismo e dentre as palavras mais usadas estão nada a ver. O nada a ver significa o seguinte, vamos fazer pequenas concessões daquilo que temos como princípio, porque não tem nada a ver fazer isso. Tiramos isso da nossa própria maneira de ação, das pressões sociais que recebemos dos nossos pessoas que estão ao nosso redor, mas esquecemos que Deus deseja de nós, não é o nada a ver, Ele deseja de nós, está escrito. É assim que Deus quer, assim Deus diz. E não temos que temer o que as pessoas pensarão de nós, nós temos que ter princípios, porque, na verdade, o que nos levará para o céu será o nosso caráter. E o nosso caráter tem que ser formado à semelhança do caráter de Cristo. Surgiu uma pergunta aqui que, que tem um pouco a ver com a lição, e eu vou pedir aqui ao pastor Gabriel para respondê-la. A Maria Cristina perguntou assim, eu tenho uma dúvida, por que as crianças sofrem com os pecados dos seus pais? Eu gostaria de entender isso porque eu não entendo. Será que isso acontece mesmo, pastor? Na verdade, todos nós, de alguma maneira, Maria Cristina, né? Maria Cristina. Isso. Nós somos influenciados pela consequência do pecado. É importante, Maria Cristina, a gente entender que Deus é um Deus do bem, amor, santidade... Só que nós temos a nossa condição de pecadores, infelizmente. E aí nós temos essa condição, essa natureza pecaminosa, e nós também acabamos sendo influenciados pelas circunstâncias do mal que estão ao nosso redor. Mas eu sempre gosto de pensar o seguinte, toda criança, né, quando cresce, enfim, quando vai desenvolvendo, ela tem a oportunidade de ter um encontro com Deus e dar uma pausa, talvez, naquilo que traria alguma consequência negativa da sua vida em relação ao que os seus pais vivenciaram, ao que os seus pais ensinaram, né? Eu, por exemplo, na minha história de vida, eu vivi num contexto muito complicado em relação ao meu pai, por exemplo. Mas quando eu encontrei a verdade, eu falei assim, agora é um basta, é um pausa nisso aqui e a partir de mim as coisas vão ser diferentes. Então, é importante a gente entender o seguinte, o ser humano tem essa condição pecaminosa, mas quando a gente encontra de fato a Cristo, a verdade, essa imagem de Deus, ela é restaurada em nós, foi o que a lição trouxe. O objetivo do Evangelho é uma restauração da imagem de Deus na nossa vida. Então eu acredito, à luz da Bíblia, né, que uma criança, apesar de ter uma influência negativa dos seus pais, ela pode sim ser restaurada por Jesus e pode ter um futuro diferente, pode ter uma vida diferente sim. Bom, a gente vai ter que avançar um pouquinho. A lição trouxe também um tema falando sobre a fidelidade dos cristãos em meio à perseguição. E como essa fidelidade deles acabou depois deixando um legado de amor por causa dessa fidelidade. Eles foram perseguidos, eles foram... milhares foram mortos, muitos foram mortos, outros foram presos, né? Acho que mais de 1 milhão de pessoas morreram na invasão de Jerusalém, mais de 100 mil foram levados como prisioneiros. Só que depois que isso tudo passou, eles tiveram 2 pestes. E aí eu estou só antecipando um pouquinho, né? 2 pestes chamadas peste Antonina e peste Cipriano. E durante essas pestes, o ministério altruísta desses cristãos trouxe um impacto tão grande, porque eles cuidavam das pessoas e muitos deles morriam pegando essa doença, essas doenças, né? E isso causou um impacto tão grande que milhares de romanos se converteram ao cristianismo. Gente, que exemplo para nós hoje, não? Um exemplo assim, tudo por causa dessa fidelidade dessas pessoas que viveram nesse período de morte, de tragédia, de aprisionamento, mas eles se mantiveram fiéis à lei de Deus, fiéis a Cristo. É verdade, nós observamos exatamente isso. Como é que nós podemos morrer para o eu e viver para Cristo? Porque foi isso que eles fizeram. Esses cristãos eram altamente perseguidos pelo Império Romano. Quando houve essas 2 pestes em 100 anos, né? Em 160 depois de Cristo e depois em 260 depois de Cristo. Os cristãos formaram exércitos de enfermeiros para atender. Mas eu quero dizer também o seguinte... Eles morreram para o eu. Queridos, eu quero deixar com vocês uma única coisa que nós devemos pensar, vocês da online. O que significa morrer para o eu? Muitas vezes nós ouvimos dizer assim, eu me lembro do pastor Josanã dizendo isso, né? Olha, às vezes a gente pede, eu quero estar cheio do Espírito Santo. Não, vamos pedir para estar esvaziados do nosso eu. Afinal, o que é o eu? É o orgulho, o egoísmo, a falta de amor, a falta de fé, uma série de coisas que quando nós nos convertemos e o Espírito Santo trabalha dentro de nós, o Espírito Santo retira o nosso eu e Cristo vive em nós. Isso que é o principal para o nosso passaporte celestial, porque nós vemos nessa lição... Para o mundo moderno, como é que seria toda essa questão do grande conflito? Ora, a questão do grande conflito é que o pastor falou. Uma criança vem de um lar todo disfuncional, mas essa criança tem a oportunidade de, quando crescer, tomar uma nova vida, um novo estilo de vida. Porque o cristianismo, queridos, a característica dele é formar pessoas incríveis. Ela trabalha... nas sinapses mentais, Ela trabalha nos neurônios e mudanças que as pessoas têm. Então, um cristão, ele é belíssimo. Ele é uma pessoa equilibrada, é uma pessoa que tem alegria, ou seja, o fruto do Espírito. De maneira que é isso que Deus deseja de nós no momento atual, que nós possamos produzir frutos do Espírito e o caráter de Cristo na vida. Eu gostei muito quando a lição ela trouxe assim a seguinte definição: a igreja primitiva crescia não apenas porque pregavam o Evangelho, mas viviam o Evangelho. Viviam o Evangelho. E quando a Isolda disse o morrer para o eu, é exatamente isso. Não somente de palavras, mas de ações. E eu vi que a pandemia que a gente enfrentou aí, né, 2020, foi um momento onde a gente também pôde cuidar de muitas pessoas. Na verdade, demonstrar o amor altruísta. Quantas famílias conseguiram cuidar uma das outras. E a igreja primitiva, ela fazia isso. Ela crescia muito forte no ensino da palavra, né, dos ensinos dos apóstolos, na doutrina, mas também cuidavam uns dos outros. Então, de fato, esse evangelho é um evangelho que é transformador. É um evangelho que muda, de fato, a minha vida. Então, o desafio para você, nesse grande conflito, em meio às perseguições, que você demonstre amor, que você, de fato, seja alguém altruísta, para que, de fato, através da sua vida, muitas pessoas sejam alcançadas pelo evangelho. Para que, assim, o reino de Deus cresça, né? Agora é interessante que às vezes a gente olha para a igreja primitiva e pensa assim, nossa, tudo funcionava perfeitamente. Todos estavam em paz, ninguém brigava. Gente, não era assim. E a lição trouxe um problema que aconteceu, inclusive, que as pessoas começaram a reclamar, olha só, eles estão atendendo a todos, mas as nossas viúvas aqui dos gregos e de outros povos, eles só estão atendendo lá o povo judeu. Os nossos órfãos, as nossas viúvas estão ficando sem o alimento. Então, assim, eles começaram a reclamar. E aí os discípulos, o que eles fizeram? Eles escolheram diáconos, homens que foram indicados por serem cheios do Espírito Santo, e aí eu até tomei nota aqui do nome deles, né? Estevão, Filipe, Prócoro, Nicanor, Timão, Pármenas e Nicolau. Esses homens, eles foram escolhidos para ajudar, porque os discípulos entenderam que eles não podiam parar de pregar o Evangelho para poder ajudar na distribuição do alimento. Eles precisavam de pessoas de caráter não vou dizer caráter puro, mas assim, pessoas de boa índole, pessoas fiéis a Deus, tementes, cheias do Espírito Santo, para ajudar no cuidado de todos. Então a gente vê que mesmo sendo uma igreja primitiva, uma igreja que tinha muito forte essa questão do amor ao próximo, de repartir tudo entre si, tudo eles faziam juntos, todos os dias eles estavam reunidos, orando a Deus, cantando, louvando, com alegria e singeleza de coração. É tão lindo a gente ver isso, né? E eu fico pensando assim, puxa, eu queria tanto que na minha igreja fosse assim também. Só que quando a gente traz para a nossa igreja, a gente tem que pensar assim, eu não posso querer que a minha igreja seja assim. Eu tenho que orar a Deus pedindo que eu seja assim, que Fabiana seja assim. Eu preciso fazer a diferença onde eu estou. Eu preciso amar ao meu próximo, assim como eu digo que amo a Deus. Tem que ser vertical e horizontal esse amor. Não adianta eu dizer só que amo a Deus e simplesmente olho para o meu próximo que está precisando de algo e fala assim, não, Deus te abençoe, vou fazer uma oração com você. Porque isso não resolve. Às vezes a pessoa está precisando de um prato de alimento. Ela está precisando de um botijão de gás em casa. Então, essa igreja primitiva, ela se preocupava com a sua comunidade e quando surgia um problema, ela resolvia. Exato. E também me chamou muito a atenção na destruição do templo de Jerusalém. Nós vamos agora falar algumas coisas assim, pontuais, né? Na destruição do templo de Jerusalém, veja bem, o foco dos judeus era o templo. Quando esse templo foi destruído o quê? O cerimonial que existia, que já não valia mais porque Jesus já tinha vindo, mas a glória daquele templo era o Messias. Como houve uma certa rejeição enorme ao Messias, todo o foco que existia a igreja de Jerusalém passou para o céu, santuário celestial. No contexto do grande conflito, Satanás Enquanto Jesus esteve na terra e entre os judeus, o foco era perseguir a Cristo e rejeitar a Cristo. Sim, e agora que Cristo já estava no céu e ressuscitou, qual é o foco do grande conflito? É atingir a lei de Deus. Então mudou o foco, não mais Cristo, porque Cristo hoje é o intercessor. O nosso templo, embora tenhamos igrejas aqui, mas o nosso templo real é o santuário celestial onde Cristo faz intercessão. Foi isso que aconteceu com a queda de Jerusalém. Acabou o templo, porque também não tinha mais razão de ser. Então, hoje é a intercessão de Cristo, mas é a lei que está sendo atacada hoje por Satanás. De maneira que nós, como cristãos, devemos tomar, não ser legalistas, mas saber que a lei de Cristo, pela sua aliança, ela é inscrita no nosso coração. Isso é fundamental para nós como cristãos. Perfeito. E interessante também, Isolda e Fabiana e amigos que nos acompanham, né? Satanás hoje utiliza a arma da contrafação. Né? Então, através dos enganos, das meias-verdades, na libertinagem, ele vai implementando as suas ideias e os seus ensinos, né, errados, para poder tentar pegar o povo de Deus. A lição trouxe até a palavra, o versículo de João 10:10, que diz que o ladrão veio para matar, roubar e destruir. Essa é a função do inimigo. Ele veio para poder confundir, para trazer problemas, né? Mas quando a gente olha para um santuário celestial, onde a gente tem um intercessor, onde a gente tem um Jesus que intercede por mim e por você, onde a porta da graça ainda está aberta, a gente vê que a gente só precisa fazer uma coisa, é se entregar de todo o coração. É de fato fazer com que Cristo habite na nossa vida, no nosso ser, para nos restaurar por completo. Então esse eu acho que é o grande desafio da nossa vida, de fato colocarmos a nossa vida nas mãos desse Deus que está ansioso, esperando por mim e por você todos os dias. Quando o pastor falou sobre essa questão da contrafação, eu me lembrei de um vídeo que eu assisti durante essa semana, eu não sei quando, o Rodrigo Silva, muito conhecido, né, no meio evangélico, enfim, da Igreja Adventista, ele colocou um vídeo falando sobre como o diabo manipula a realidade. E para você que tem dificuldade de entender um pouco esse assunto, vale a pena você pesquisar. Esse vídeo está no canal dele, Como o Diabo Manipula a Realidade. E você vai entender um pouco essa questão de como ele apresentou essa meia-verdade para Eva e como ele continua fazendo isso até hoje. Vale a pena assistir, indico para você. E eu também gostaria de, segundo o pastor Gabriel estava falando agora, eu acho que tem a ver também a questão de como Deus Ele é providencialmente preservador dos cristãos. Deus, vocês que estão nos assistindo em várias partes, às vezes de outras partes fora do Brasil ou dentro do Brasil, situações sociais, econômicas, situações de conflitos entre nações, não fiquem desesperados nem angustiados. Deus é soberano. Olha o que Deus é. Ele é o que controla o destino das nações, ele tem interesse por sua igreja, ele embarga os propósitos dos que tramam a maldade e ele confunde os conselhos daqueles que procuram o mal do seu povo. Deus é grandioso, ele é soberano. Se você imagina que foi você que votou no teu governo, saiba, quem controla por trás dos bastidores é Deus. Ele é o soberano de tudo. É Deus o que controla também, se nós permitirmos, é Ele que será o grande protetor da nossa vida. Deus é o nosso refúgio e fortaleza. Não fiquem desesperados no momento atual. Muitos dizem, eu tenho muito medo do final. Não fiquem. Jesus é o grande precursor de tudo isso e ele é o grande protetor do seu povo. Nós somos a menina dos olhos de Deus, não é, pastor? É isso. A gente pode olhar. O pastor Josanã, ele contou uma história, né, de um menino outro dia estava lendo um gibi, né, uma ilustração. E aí, na leitura desse gibi, o super-herói estava perdendo nos primeiros capítulos, né? E o menino ficou um pouco aflito vendo o seu super-herói perdendo. Então ele fechou o livro e decidiu ir no último capítulo. E quando ele chegou no último capítulo, ele viu que o seu super-herói vencia. E aí ele disse assim para o inimigo, né? Ele disse assim: eu sei que no final você já perdeu. Quando a gente olha para as últimas páginas da Bíblia, Apocalipse deixa claro, quando diz assim: e o Cordeiro os vencerá. Amém. Então você pode olhar para o final da história da humanidade e já saber que o Cordeiro já venceu por nós. Então isso é muito bonito, isso é muito importante para você que tem vivido momentos difíceis, para você que tem talvez estado com muitas dúvidas, com muitos medos. Você pode ter a certeza que no final já tem o vitorioso, e é o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. O Cordeiro já venceu. É verdade. Olha, essa lição, ela abriu um pouco mais os nossos horizontes. E a gente viu aqui pelo chat que algumas pessoas ainda têm essa dúvida, né? Mas por que pessoas boas sofrem? Por que pessoas ruins prosperam? E no final da lição, na parte de sexta-feira, veio um comentário dizendo assim: como pode aquele que é justo e misericordioso e que tem poder infinito tolerar tal justiça e opressão? Como pode um Deus de amor concordar em ver esse tipo de coisa acontecer? E aos nossos olhos a gente olha para isso e fala assim: mas como pode ele não fazer nada? Como é que pode ele não intervir em deixar que uma criança nasça com uma doença rara e perca sua vida logo ali nos primeiros dias de vida? Às vezes no primeiro, né, não sai nem do hospital. Quantas crianças, ou que morrem até na barriga da própria mãe. Como entender tantas guerras e conflitos que estão acontecendo hoje no nosso mundo? Como entender, para quem mora aqui no Rio de Janeiro, vai saber um pouquinho do que eu estou falando. A gente sabe que a nossa cidade é bonita, que atrai muitos turistas, mas para quem mora aqui, a gente sabe que é uma realidade difícil. Há quem diga que nós moramos numa zona de guerra, que às vezes é pior do que a faixa de Gaza. É uma guerra urbana que você nunca sabe aonde, quando e por quem você vai ser abordado. Então, como é que a gente consegue viver num mundo assim e entender que Deus está no controle de tudo? E aí o comentário diz o seguinte: essa é uma questão que não nos cabe responder. Deus deu suficientes evidências de seu amor e não devemos duvidar de sua bondade por não compreendermos a atuação de sua providência. Se Deus, ele cuidou, continua cuidando e ainda vai cuidar, nós precisamos confiar que o que ele fez, faz e fará sempre vai ser o melhor por nós. E nunca podemos esquecer que temos esse plano de fundo do grande conflito. Deus não é o causador do mal. Satanás é o causador do mal. Então, que nós possamos entender isso e que possamos, de uma vez por todas, refletir o caráter de Deus para as pessoas, porque através desse amor ao próximo é que nós, de fato, vamos conseguir mostrar para as pessoas que Deus existe, que Ele é soberano, como a Isolda falou, e que Ele está no controle de todas as coisas. Só para terminar, tenhamos a imagem de Cristo. O Evangelho é a restauração da imagem de Deus no homem que foi perdida no Éden. Que nós sejamos restaurados por Deus, na imagem dele. Isolda, hora para a gente, por favor. Ah, pastor Gabriel. Que Deus abençoe você e que você, de fato, abra o seu coração. Apesar de não entender, talvez, algumas questões que você tem passado, eu queria dizer para você: não perca a fé, não perca a esperança. É muito fácil, às vezes, falar do lado de cá, não é verdade? Porque você sabe o que você tem passado. Mas, nesses momentos de luta, de aflição, de respostas, fale com Deus, abra o seu coração, seja sincero e com certeza você vai encontrar aquilo que você precisa. E aquilo que nós precisamos está justamente em Deus. Vamos fazer uma oração para encerrar esse momento. Pai bondoso, nós te agradecemos pela tua graça, agradecemos pelo teu amor. Obrigado porque mesmo em meio às dificuldades da vida, os desafios, temos a certeza da sua companhia. Que o Senhor abençoe todos aqueles que estão conosco, conectados, e que de fato o teu Evangelho venha restaurar em nós a tua imagem, para que assim, Senhor, possamos andar de acordo com a tua vontade. Obrigado porque o Senhor é bom e misericordioso, e o Senhor está no controle de tudo. Continua conosco, nos abençoando, É o que nós te pedimos e agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Muito bom estudarmos a Bíblia, muito bom estudarmos a lição da Escola Sabatina. Infelizmente ainda temos uma limitação chamada tempo. E o recado que a gente aprendeu, né, da lição nessa semana é que como Deus atua no meio do seu povo, em meio às dificuldades, em meio aos flagelos, em meio às perseguições, e o que Ele quer de nós, de como Ele quer que nós tomemos posse das promessas dele e atuemos de forma pertinente como cristãos e no meio da nossa comunidade. Isso tudo tem um poder, uma força divina que é fornecida pelo próprio Espírito Santo quando ele atua na minha e na sua vida. E é sobre esse Deus, Espírito Santo, que a gente vai cantar agora. Uma música que eu tenho certeza que você conhece também. E eu quero convidar você a participar mais uma vez da adoração por meio desse louvor, dirigindo-se a Ele, abrindo o seu coração, colocando diante de Deus que por vezes você não tem forças, por vezes você se encontra em dificuldades, mas o seu clamor e pela fé, o seu clamor está assim chegando aos ouvidos de Deus, que Ele atende e ouve a nossa oração. Vamos cantar então? Espírito Santo, vamos ficar em pé? É sempre bom a gente cantar em pé, expressando melhor até corporalmente o que a gente está mentalmente entendendo nas músicas e louvando a Deus. Meu clamor A luz brilha na escuridão. Esse é o tema da nossa lição do próximo da próxima semana. Eu ainda tenho 5 exemplares da lição aqui impressos, mas você que está na internet, você que pode acessar também por PDF ou no YouTube, temos vários pastores que comentam e estudam a lição também por essas plataformas. Obrigado pela sua presença, obrigado por ter escolhido adorar a Deus conosco nessa manhã. Oremos. Bondoso Deus, muito obrigado pela certeza da sua presença. Receba o nosso louvor e a nossa adoração nesse dia. É isso que eu te peço e te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Bom dia de novo para você que está acompanhando a gente aqui pelo nosso canal, e as de Botafogo, Adventistas de Botafogo, Igreja Adventista Sétimo Dia de Botafogo, aqui no Rio de Janeiro, e é muito bom ter sua presença aqui e a sua companhia. Inscreva-se no canal, ativa aí as notificações, e para você que está aqui com a gente presencialmente também, e obviamente está acompanhando online, temos alguns recados importantes, e eu preciso da sua atenção para que você não perca nada, não fique boiando, voando e flutuando aí, sem saber o que está acontecendo na nossa igreja, com o objetivo, claro, de que você participe e adore a Deus com a gente em todas as ocasiões. Coloca na tela, por favor, meu caro amigo Gabriel, a apresentação dos slides aí, dos recados que eu preciso passar para vocês hoje. Reforçando mais uma vez, a gente acabou de terminar a escola sabatina e a gente já começou a ter mais uma classe especial para jovens adultos, ou seja, você que talvez está aí, não tem uma classe que você não frequente, ou se você quer frequentar uma classe que tem uma galera que está entre ali os seus 30 e poucos até os 49, que ainda não chegou aos 50, temos duas oportunidades, duas ocasiões para você. Uma funciona na brinquedoteca aqui na escola e a outra que está funcionando, essa é a classe mais recente, mais nova, no segundo andar do Colégio Adventista de Botafogo. Então você entra aqui pelo corredor que está à minha esquerda, que quando você entrar pela igreja, e lá embaixo, obviamente, né, não nesse corredor aqui de cima, mas lá embaixo, e aí você vai ter o acesso para participar nessa classe com o pessoal, jovens adultos, né? O pessoal que não é jovem ainda, não é jovem mais, já não está mais nesse negócio de ensino médio, também não está começando na faculdade, mas também não chegou ainda na chamada melhor ou terceira idade, então é essa classe dos jovens adultos. Passa para mim, Gabriel, por gentileza, o que vai ter hoje em relação aos jovens especificamente. Missão Jovem hoje no posto 2 da Praia do Flamengo, a partir de 3 horas da tarde. E aí os jovens vão estar lá participando de algumas ações com o pessoal que passa por ali, cartazes, então pedidos, né, ofertas na verdade, né, de oração pelas pessoas. Então os jovens estarão ali e você que é jovem quer participar dessa turma aí que vai estar em ação em Missão Jovem hoje, nesse sábado, você vai lá, se programa, pode levar uma canguinha para sentar, depois o pessoal sempre faz um pôr do sol também, mas principalmente para participar da missão a partir de 3 horas da tarde, no posto 2 do Flamengo. O próximo slide diz respeito ao segundo capítulo da série que a gente está tendo aqui aos domingos, com o pastor Gabriel Teles, Encontro Vidas Transformadas é a série, e a gente tem mais esse encontro a partir de, quer dizer, amanhã, né? Não a partir de amanhã, continua tendo amanhã, às 7 da noite. E antes, o Abner pediu para eu lembrar para vocês que vêm aqui presencialmente da classe das profecias, classe que vai estar tratando sobre o santuário. Então, às 6 da tarde, 1 hora antes do culto, tem classe amanhã com o Abner Barreto, para você que quer se aprofundar mais, não só no que vem a seguir, né, do encontro Vidas Transformadas, com o segundo episódio falando sobre o apóstolo Paulo, o encontro que o Saulo teve com Jesus naquela ocasião na estrada para Damasco, mas também entender um pouco antes o que acontece no santuário com a escola bíblica, né, com a classe bíblica do Abner Barreto. Próximo slide, Gabriel. Oficina de Arranjos Florais. As inscrições seguem abertas para esse evento do Ministério Nova Perspectiva. Data marcada aí do evento, 21 de abril, às 9 da manhã, aqui no Salão Jovem, com inscrição de módicos e modestos, R$10. Podem procurar aí esse quarteto fantástico, que é Cleide, Isolda, Simone ou Regina. Deixa eu ver se eu consigo enxergar alguma delas por aqui. Não estou conseguindo localizar, mas qualquer coisa você procura também a gente no WhatsApp da igreja e a gente passa as informações diretamente para você, e o número eu vou passar no final. Próximo slide, o encontro de universitários está chegando nesse mês de abril, 27 de abril. Você que é universitário, se prepare para participar desse evento de 3 horas da tarde até 6 horas da tarde do dia 27 de abril. Não vai ser aqui na igreja, mas vai ser lá na Associação Rio de Janeiro, na Rua do Matoso, talvez, né? Rua do Matoso. E aí você pode se inteirar melhor sobre isso com Guilherme, direção jovem, com a Alice, que é diretora do Ministério dos Universitários. Então já se prepare aí, você que é universitário, para participar. E aí, outro recado importante, aí eu preciso um pouco de atenção também em relação a isso aqui. Introdução ao Braille, um novo curso que o Ministério Adventista das Possibilidades vai promover aqui na igreja. O curso vai começar no dia 5 de maio até, enfim, serão 4 domingos aí a partir do dia 5 de maio, nesse horário de 5h30 da tarde até às 7 da noite, com uma inscrição também de R$30 para a gente conseguir custear todo o material, os instrutores também. Como é que faz para participar desse curso? Recado do coração dado pela Indira, que é a líder do Ministério das Possibilidades. Então você pode fazer, a gente vai oferecer um formulário para vocês, e o formulário vocês podem tanto ir lá no Instagram do MAP, né, daqui de Botafogo, quanto solicitar esse formulário por meio do WhatsApp da igreja. Ou a gente vai mandar também no grupo de informativos de WhatsApp esse formulário para você preencher. E aí a inscrição, claro, o pagamento deve ser feito no Pix da igreja, que é o secretaria@iasdbotafogo.gmail.com, secretaria.iasdbotafogo@gmail.com, que é o Pix da igreja, que você oferta e tudo, e você faz a inscrição por lá, e você participa desse curso importante que o Ministério das Possibilidades está oferecendo para pessoas acima de 10 anos de idade. Então, se o pessoal também que é aventureiro, se você tiver um filho que é aventureiro ou desbravador, já completou 10 anos, ele está habilitado para participar desse curso de Braille. A gente está dando esse anúncio inicial aqui, mas obviamente que isso tudo vai ser detalhado nos nossos canais também. Correndo aqui para Cristo, correndo para contar os anúncios e correr para Cristo também. E lembrando, tem uma mudança substancial aí só no ponto de encontro do pessoal do Correr para Cristo. Nos encontros aí de terças e quintas, quem quer correr vai de 6 às 7, de quem quer caminhar de 7 às 8, e o ponto de encontro é a praça aqui da Praia de Botafogo, que tem agora uma estátua do Betinho ali, perto de onde fica o prédio do Botafogo ali, da natação, bem no início aqui da praia, é o ponto de encontro do Seven Run. Próximo slide, qualquer coisa você chama a gente no zap, eu falei tanto do telefone, tá aí o telefone 21 97212 3345, e é por meio dele que você também solicita para participar do grupo de informativos da igreja. Qualquer coisa, mira a câmera do seu celular no QR Code, que você também vai achar os nossos perfis oficiais, principalmente no Instagram, e claro, o nosso canal do YouTube. Já chegamos a 102.000 inscritos, e você que está assistindo a gente pode ser o 102.0001. Se você clicar agora para se inscrever. A gente continua a nossa adoração, vamos então ouvir uma música especial. Chegou a primavera, o sol brilha lá fora, e as flores cada vez mais belas, e o vento vai levando embora nuvens e trovões, marcas e arranhões, um retrato do que foi viver. Sem fé e sem poder, agora compreendo que a paz tão desejada é algo que não me pertence, mas que posso ter. É puro amor que vem de fonte inesgotável, meus passos são determinados pela lei do amor. mais. Não posso consertar, mas posso confiar de todo o coração que a graça de Jesus é suficiente para declarar-me justo novamente, pois Ele me acolhe, me toma em seus braços e faz tudo novo. Feliz é quem confia em Deus inteiramente, quem tem os pés fundamentados na palavra do Senhor somente, não se abalará, nada temerá, pois recebe do Senhor a paz que nunca passará. Caminhos tortuosos serão endireitados, os pensamentos e desejos renovados. É puro amor que vem de fonte inesgotável. Meus passos são determinados pela lei do amor. Posso consertar, mas posso confiar de todo o coração que a graça de Jesus é suficiente para declarar-me justo novamente, pois Ele me acolhe, me toma em seus braços. Posso consertar, mas posso confiar de todo o coração que a graça de Jesus é suficiente para declarar-me justo novamente, pois Ele me acolhe, me toma em seus braços, me enche de esperança. Bom dia, feliz sábado. Agora chegou um momento muito especial da nossa igreja, é o momento das nossas crianças. Cadê nossas crianças para virem aqui para frente? Podem chegar aqui, já sentar aqui. Bom dia, tudo bem? Como vão? Feliz sábado para todo mundo? Feliz sábado. Hoje a gente vai ter um momento infantil especial, porque hoje a gente vai conhecer mais um amiguinho da nossa igreja. Vocês vão ver lá no vídeo. Mas eu preciso que a Ana Sofia... Cadê a Ana Sofia? Vem cá, Ana Sofia. Ela vai me ajudar aqui com o versinho agora. Vem cá. Desce aqui. Ela vai falar um versinho pra gente agora, Ana Sofia, viu? Então disse Jesus: deixar vir minhas crianças e não as impeçam, pois o reino dos céus pertence àqueles que são semelhantes a elas. Muito obrigada, Ana Sofia. Você falou lindo. Agora a gente vai assistir um videozinho da nossa outra amiguinha, que se chama Alice. Olha lá no quadro. Vamos falar agora com a Alice. Alice, você faz muitas atividades aqui na igreja? Faço bastante. Me diga quais você faz. Na escola sabatina dos juvenis, que é minha classe, a gente faz bastante coisa. A gente estuda a lição, lemos a Bíblia e no final a gente faz um quiz da lição que a gente estudou durante a semana. E tem mais alguma atividade que você faz fora do horário da manhã? No sábado de manhã? Ah, tem sim. Eu faço a atividade do Clube dos Desbravadores. Tem sábado e domingo, tem Clube dos Desbravadores, que eu brinco bastante, faço várias atividades e aprendo mais sobre Jesus. E de todas essas atividades, o que você mais gosta de fazer? Ai, eu gosto muito de tudo, é sempre muito legal, mas eu acho que eu gosto muito do quiz da lição. Você já falou de Deus para algum amigo de fora da igreja? De fora da igreja eu acho que não, mas eu já falei. Eu já falei para amigos de outras religiões. Uhum. Tipo, eu já fiz pequeno grupo com os meus amigos, então já sim. O que você fala para eles sobre Deus? Eu faço o estudo bíblico que eu tenho e eu leio uma história que tem no estudo bíblico e explico a história para os meus amigos. Você mudaria alguma coisa na igreja? Na igreja? Ah, eu acho que não. Não? É bem legal. É. E se você fosse pastora da igreja um dia, o que você pregaria? Eu acho que eu ia pregar sobre a volta de Jesus. Por quê? Porque eu acho muito bonito. Pra mim é uma das histórias mais bonitas da Bíblia. E por falar em Bíblia, tem algum personagem que você mais gosta? Eu gosto muito de Davi e Esther. O que essas histórias deles dizem pra você? Eu não sei, a de Davi eu gosto bastante por causa da história da amizade de Davi e Jonathan. Uhum. E de Esther eu gosto bastante também porque ela não era da igreja, né? Ela não era da igreja, ela acreditava muito em Deus, ela sabia que Deus existia, né? Mas ela não acreditava, mas o povo ajudou e ela foi conseguindo. Agora me explica uma coisa, como é que coube tantos animais na Arca de Noé? Porque era uma arca muito grande que Deus pediu para construir. É, mas não tinha bicho demais? Acho que não. Não? Não, acho que não. A arca era bem grande. E por que quando Daniel estava na cova dos leões, ele não foi comido por nenhum leão se eles estavam com fome? Porque ele orou para Deus e os anjos ajudaram ele a fechar a boca de todos os leões. E como é que Jonas ficou vivo dentro do grande peixe? Pelo mesmo motivo, ele orou a Deus e o peixe despejou ele na praia. Mas ele não estava fugindo de Deus? Tava. E aí? Ele estava errado de fugir, porque Deus mandou ele ir para um lugar, ele foi para o outro. Ele estava errado de fugir de Deus, mas Deus perdoou ele. E se Deus te mandasse para você ir para um lugar que você não quisesse ir? O que você faria? Eu ia orar muito até eu conseguir entender melhor. Ia fugir igual o Jonas ou... Não. e a tentar fazer a vontade de Deus. Sim. Tá bom. Quando você crescer, o que você quer fazer na igreja? Na igreja, eu quero montar um pequeno grupo. Pequeno grupo? Sim. É? Pra que idade? Pra todas as idades. Todas as idades? Todas as idades. E você ia falar sobre o que nesse pequeno grupo? Bom, eu ia falar sobre algum estudo. Eu ia pegar um estudo, pegaria algum estudo e falaria sobre esse estudo bíblico no pequeno grupo. E cantaria louvores. Tem alguma pessoa que você admira aqui na igreja? Aqui na igreja... eu gosto muito da Tiana Prado. Não sei se vocês conhecem ela, mas eu gosto muito dela. Por quê? Ah, eu acho ela muito legal. Pra mim, ela já virou avó já. É. Já virou avó, sempre muito legal com a gente. Ela é muito legal, eu gosto muito dela. Você gosta de cantar? Gosto. Eu participo do Ministério de Louvor lá em Copacabana. E tem alguma música favorita sua? Eu acho que a música da Missão Caleb desse ano. Foi bem legal, eu gostei. Então, tá bom. Obrigado pela sua entrevista. De nada. Ah, viu? Que legal. A gente conheceu mais uma amiguinha nossa que chama-se Alice. Quem prestou atenção na história da Alice? Viu? Viu? Quantas coisas da Bíblia ela conhece, viu? Quem ela falou que gosta mais de falar da volta de Jesus. Quem gosta de falar da volta de Jesus para um amiguinho? Muito bem. E esse recadinho agora vai para os adultos, porque nós devemos ser assim como vocês são. Os adultos devem aprender a ser como crianças, porque essas crianças já têm o reino de Deus. E a gente também, como adultos, precisamos ter o reino de Deus. Vamos fazer uma oração? Cadê aquele posição para orar? Fecha o olhinho, mãozinha. Quer fazer oração? Vem cá, Lulu. A Luísa quer fazer oração. Querido Jesus, obrigada que Jesus sempre nos protege e que também Ele cuida da gente. Em nome de Jesus, amém. Obrigada. Podem voltar. Agora vocês vão pegar aqui, ó, um desenho para vocês ficarem quietinhos lá na igreja pintando, tá? E podem voltar pro lugar devagar, sem correr. Cuidado com o amiguinho para não derrubar, viu? Bom dia a todos, feliz sábado. Salmo 73, 103, você pode abrir sua Bíblia? Salmo 103. Diz o salmista: bendiga minha alma o Senhor e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome, bendiga minha alma o Senhor. E não se esqueça de nenhum só de seus benefícios. Bendizer significa glorificar, enaltecer. Poderíamos dizer também ser gratos a tudo aquilo que Deus de fato tem feito por nós. O que me chama a atenção nesse salmo é que no verso 2 Davi diz assim: e que eu não esqueça de nenhum dos seus benefícios. Deus tem dado muitos benefícios a todos nós. Não somente materiais, mas benefícios do perdão, de paz, de graça, de amor e misericórdia. Então participe conosco desse momento de entrega, esse momento onde você, de forma voluntária, demonstra através dos dízimos, das ofertas, um reconhecimento daquilo que Deus tem feito na sua vida. Participe desse momento conosco, enquanto os diáconos e as diaconisas recolhem as nossas ofertas e os nossos dízimos. E que Deus te abençoe. igreja, oremos agora. Senhor nosso Deus, nosso Pai, muito obrigado, Senhor, pelo privilégio que temos de te louvar através das ofertas e dos dízimos, que elas possam alcançar as tuas ovelhas que ainda estão longe do teu aprisco. Muito obrigado, Deus, pela tua bondade, pela tua misericórdia. Em nome e por amor de Jesus. Amém. Bom sábado de novo. Tem um desafio para vocês hoje. Vamos aprender uma música nova? O povo já olha assim, o que você vai fazer, né? Vamos aprender uma música nova que talvez para alguns mais antenados aí não seja tão nova assim, mas é um lançamento desse ano, 2024, uma música que tem como título Maranata. Para quem acompanha aí, quem é adventista há um pouquinho mais tempo, sabe que a igreja sempre divulga e prepara, organiza uma música jovem para cada ano específico. E a música desse ano é essa aí, Maranata. Não é aquela, tu és a minha luz, a minha salvação. Essa você guarda na memória, deixa um pouquinho de lado. Vamos aprender essa Maranata nova aí. Maestro Bruno, minha querida banda, vamos cantar o refrão primeiro para o pessoal se ambientar com essa letra. Se você já ouviu, já canta a Vera aí, de verdade, já conhece, ajuda a gente a ajudar o amiguinho que está aí do lado, o irmãozinho que está aí do lado a aprender essa música de 2024 que a gente vai cantar ao longo dos dias aí. Vamos pro coro então? Primeiro coro que tem... Já, peraí, vamos preparar a letra ali, ó. Calma aí. Vamos preparar a letra ali para os nossos amigos também acompanharem. Pode passar aí, Gabriel. Pode passar essa estrofe. Vai indo. Pode ir. Vai chegar... depois desse slide, isso aí, esse é o slide do refrão, e aí a igreja vai cantar com a gente. Maranata, Maranata, muito em breve Jesus voltará. Maranata, Maranata, muito em breve Jesus voltará. Beleza? Vocês já todos estão sabendo, eu acho que a gente não vai precisar nem passar a estrofe. Vamos pular direto a Vera, e eu quero que vocês fiquem em pé agora para a gente cantar essa aí. Vocês já sabem o coro, é sinal que também já sabem a estrofe, então nós vamos louvar ao nosso Deus. Talvez vocês já conheçam essa música na voz do Sérgio Sainz. Não somos o Sérgio Sainz, mas vamos louvar a Deus, expressar o nosso louvor, tanto quanto ele, e vamos cantar essa música que tem uma mensagem muito poderosa. nós vamos fazer, hein? Trabalhando em união, anunciando a salvação, esperamos o raiar, tua luz irá brilhar, da palavra ao alimento, da promessa ao cumprimento, esperamos o raiar, tua luz irá brilhar, trabalhando em união, anunciando a salvação, Se você tem essa esperança, diga amém forte aí. Amém. Esperamos Jesus voltar. Esse Cristo que vai nos buscar, Ele vem nos buscar porque Ele quer ter um relacionamento cada vez mais íntimo com a gente. Deus, quando fez esse mundo, quando Ele criou esse ambiente, esse planeta redondo, achatado nas pontas, nos polos, Ele especificou um dia especial para que a gente tivesse uma conexão ainda mais intensa com Ele. Esse dia é o dia de hoje, dia de sábado. A gente vai cantar agora músicas que falam sobre isso, sobre o que representa esse dia, não um marco aleatório no calendário, mas como isso expressa o amor de Deus por mim e por você. Então a gente vai cantar algumas músicas em sequência nesse medley sobre o sábado, que eu tenho certeza que também você conhece e que você vai adorar a Deus por meio dessa letra e dessa melodia. Constantemente Orar. Obrigado, Senhor Jesus, por separar este dia para que pudéssemos estar na presença do Senhor Jesus Cristo. Obrigado por ter nos dado oportunidades de amanhecer com vida, e cada dia que acordamos é uma nova chance para escrever uma nova história ao lado do Senhor Jesus. Que hoje possamos tomar decisões aqui, que hoje possamos ouvir a Tua voz. E que hoje essa mensagem mais uma vez fale profundamente em nosso coração. É minha oração e ela vai assinada em nome de Jesus. Amém? Amém e amém. Nossa, quer estar em oração. Obrigado, louvor, jovem louvor de hoje. Obrigado, banda. Olha, estou feliz de ver vocês assim, viu? Com saudade desse grupo unido aí. Legal, Deus abençoe vocês. Povo de Deus, bom dia. Por que nunca fica bom da primeira vez? Por quê? O que acontece? Que hoje não tem que dar bom dia, tem que dar feliz sábado, né? Então, eu sei, é cumprimento de crente. Então, vamos lá. Feliz sábado! Que a graça do Senhor Jesus esteja com você. Que Deus te conduza hoje. Uma honra, podemos estar juntos. Um abraço especial para todos vocês que estão conosco. Um abraço para você. Acabei de dar uma olhadinha ali, nós tínhamos mais de 500 pessoas agora online conosco. Um abraço para você. A nossa grande igreja virtual que nos acompanha. Que o Senhor Jesus te abençoe. Temos aqui alguns rostinhos novos. Quero dar as boas-vindas. Já é meu costume, eu gosto de conhecer. Então, tem alguém que está aqui, que não é membro da igreja de Botafogo, mas está, por algum motivo, nos visitando esta manhã. Levanta sua mão para que eu possa conhecer você. Uau! Uau, muita gente. Que legal. Receba o nosso abraço, tá? De maneira especial, onde você estiver. Que Deus te conduza poderosamente. Sejam sempre muito bem-vindos à Igreja Adventista de Botafogo, pessoal lá da galeria. Deus abençoe vocês. Quero te convidar para essa manhã, mais uma vez, termos um contato com a Palavra de Deus. A Bíblia, ela é maravilhosa. A gente tem tentado tirar lições práticas para a nossa vida. A mensagem de hoje, já há bastante tempo, tinha muita vontade de poder tratar este assunto com você. Então hoje nós vamos fazer um sermão temático. Eu escolhi um tema para nós conversarmos sobre este tema. E eu entendo que é importante nós falarmos sobre este tema. É um tema que tem sido motivo de perguntas, de questionamentos em muitas pessoas nesses últimos meses. E nós como igreja precisamos relembrar. Então hoje meu sermão vai ser meio modo aula. Pode ser, não? Então nós vamos usar bastante a Bíblia. Eu vou pedir para você poder estar comigo aqui numa jornada pela palavra de Deus. Algumas coisas que eu vou falar, você já sabe, pastor, mas eu já sei sobre isso. Eu sei, muitas vezes nós vamos, estamos na igreja e vamos ouvir coisas que nós já sabemos. Mas Deus, Ele quer que você relembre sobre este assunto, até para você tomar novas decisões sobre a tua vida. E ao terminar a mensagem de hoje, eu tenho certeza que o seu coração vai estar mais pertinho de Jesus. Se você tiver dúvidas depois, só nos procurar, estamos aí para poder ajudar vocês. Vamos juntos? Podemos? Vou começar com um texto que está lá no livro de Lucas. Abra sua Bíblia, por favor. Evangelho de Lucas. Nós vamos começar a nossa caminhada pelo texto da Palavra de Deus, baseado nessa história. O Esdras, aumenta o meu retorno para mim, por favor, para que eu consiga. Obrigado, amigo. Lucas capítulo 13. Lucas capítulo 13, nós vamos ler o verso 10. Vamos relembrar uma história não tão falada, não sei porquê. Eu não lembro de ter ouvido um sermão sobre essa história até hoje. Mas, com certeza você já ouviu esse sermão, essa história, já leu essa história em alguns momentos. Nós vamos juntos lá. Deixa eu fazer uma pergunta para você antes. Qual é o melhor dia da sua vida? Melhor dia da sua vida. Você acha que o melhor dia da sua vida já aconteceu? Ou o melhor dia da sua vida ainda vai acontecer? O melhor dia da sua vida já aconteceu? Ou ainda vai acontecer? Eu preguei há pouco tempo atrás, eu fiz uma série aqui nos domingos chamada Horizonte. E nessa série eu deixei muito claro de que o melhor dia da sua vida não vai acontecer, nem já aconteceu. O melhor dia da sua vida está acontecendo. O melhor dia da sua vida é hoje. Porque se você não tem outro dia, você só tem hoje. Lá no passado já foi. O futuro, só Deus sabe. O melhor dia da sua vida precisa ser hoje. Mas a Bíblia fala ainda mais sobre esse tema. E eu queria conversar um pouquinho sobre isso com você. E é sobre isso que nós vamos trabalhar na palavra de Deus. Vamos ler juntos o texto? Então vamos lá. Lucas capítulo 13, versículo 10, diz assim. Num sábado, que dia? Eu gosto de construir o sermão com você, tá? Então, não me faça passar vergonha, tem muita visita hoje. Vamos lá. Num sábado, que dia? Jesus estava ensinando numa das sinagogas e chegou ali uma mulher possuída de um espírito de enfermidade. Havia já, quantos anos? 18 anos. E ela andava encurvada, sem poder se endireitar de modo nenhum. Ao vê-la, Jesus a chamou e lhe disse: mulher, você está livre da sua enfermidade. E impondo-lhe as mãos, ela imediatamente se endireitou e dava glória a Deus. O chefe da sinagoga, indignado por ver que Jesus curava no sábado, disse à multidão: há 6 dias em que se deve trabalhar, venham nesses dias para serem curados, mas não no sábado. Porém, verso 15, o Senhor lhe respondeu: hipócritas, Jesus foi duro, né? Hipócritas, cada um de vocês não desprende da manjedoura no sábado o seu boi, o seu jumento, para levá-lo para dar água? Por que motivo não se devia livrar deste cativeiro, em dia de sábado, esta filha de Abraão, a quem Satanás trazia presa há 18 anos. Tendo Jesus dito essas palavras, todos os seus adversários ficaram envergonhados. Entretanto, o povo se alegrava por todos os feitos gloriosos que Jesus realizara. Se você acredita, diz amém. A história de hoje fala de uma mulher que foi na igreja no sábado. E quem que estava nesse dia lá ministrando a palavra? Quem? Jesus. Lucas capítulo 4 diz que Jesus tinha o costume de ir às sinagogas no sábado, fazia parte do costume de Jesus, correto? Jesus, ele fez muitos milagres. Os evangelhos diz que Jesus, os evangelhos contam que Jesus fez 35 milagres. Mas isso é o que está relatado nos evangelhos. Eu acredito, na verdade, milagres de cura. Se você contar outros milagres que não eram milagres de cura, como ressurreição, como multiplicação de pães, como transformar água em vinho, nós passamos aí de 40 milagres. Mas milagres de cura, Jesus fez 35. E desses 35 milagres de cura, 7 milagres Jesus fez no sábado. Alguém uma vez me falou assim: pastor, eu não guardo o sábado porque Jesus curou no sábado. E eu falei: mas que engraçado, eu sou exatamente o contrário. Eu guardo o sábado porque Jesus curou no sábado. Porque foi para isso que Jesus construiu esse dia. Tem uma bênção especial reservada para este dia. Entre os milagres que Jesus fez no sábado, na sinagoga, eu separei aqui os 7. O primeiro foi uma expulsão de demônios, está lá em Marcos capítulo 1. O segundo foi a cura de um homem que tinha uma mão ressequida, está lá em Marcos capítulo 3. O terceiro foi a cura da sogra de Pedro, está lá em Lucas capítulo 4. O quarto foi a cura da mulher encurvada, que acabamos de ler em Lucas capítulo 13. O quinto foi a cura do homem hidrópido, está em Lucas 14. O sexto é a cura do paralítico de Betesda, lembra do paralítico de Betesda? Uma festa em Jerusalém, em João capítulo 5. E o último foi a cura do cego de nascença, em João capítulo 9. Inclusive essa cura do cego de nascença foi o principal, foi o milagre mais importante de Jesus. Sabia disso? Sério, pastor? Sério. Já preguei sobre isso aqui, inclusive. Por quê? Porque este homem cego de nascença, ele... Então o Didi me ajudou quando eu preguei sobre esse assunto. É impossível alguém que nasceu cego voltar a enxergar. Porque ele não tem condições físicas, não teve a formação necessária para que ele pudesse ver. E Jesus faz uma cura no sábado e eles ficam revoltados porque Jesus faz um barro, né? Jesus usa saliva e pega terra e faz um barro e coloca barro nos olhos daquele homem. Por que esse milagre foi o milagre mais importante que Jesus fez? Porque qualquer outro milagre que Cristo fez, outras pessoas fizeram. A ressurreição de Lázaro, por exemplo, Elias já tinha ressuscitado pessoas, Eliseu já tinha ressuscitado pessoas. Multiplicação de pão, já teve multiplicação de pão no passado. Nós já tivemos milagres acontecendo na história bíblica. Mas esse milagre da cura do cego de nascença foi um milagre muito profundo, porque só Jesus poderia fazer aquele milagre. O olho daquele homem não estava completo, ele era um cego de nascença. Barro, se eu pegar o barro e coloco no olho daquele homem, ia inflamar, ia ser pior. Mas barro na mão de Jesus é agente criador. Nós somos feitos de quê? De barro. Então o que faltava naquele homem era barro. Quando Jesus pegou barro e botou barro no olho dele, colocou o que faltava. Que só Jesus podia fazer, ninguém podia fazer. Elias não podia fazer, Eliseu não podia fazer, nenhum outro profeta podia fazer. Só Jesus, porque Ele é o Criador. E Ele coloca barro para que aquele barro fosse o agente criador, para que aquele homem pudesse voltar a enxergar. Quando Ele faz isso, cria-se o olho, cria todos os mecanismos para que a pessoa pudesse voltar a enxergar. Deu para entender, não? Mas não é esse o milagre de hoje. O milagre de hoje é de uma mulher que estava há 18 anos encurvada. E diz que este problema que ela enfrentava, a Bíblia diz que era mais do que um problema físico. Ela estava passando por uma luta espiritual. Diz que por 18 anos o inimigo estava sobre aquela mulher e não permitia que ela se endireitasse. É uma história complicada, né? Por 18 anos aquela mulher passava por um processo espiritual. Aqui nem a Bíblia diz, né, possessão, mas a palavra nem deveria ser possessão. Na verdade, deveria ser, ela estava passando por uma opressão. Ela não estava ali vivendo uma vida endemoniada. Na verdade, ela estava sofrendo uma consequência da atuação do inimigo sobre a vida dela. Paulo diz que ele também passava por isso. Diz que ele tinha um espinho na carne. Já viram esse texto, né? Paulo tinha um espinho na carne que lhe esbofoteava o rosto dele, que ele sofria as consequências desse espinho na carne. Aquela mulher passava por essa opressão. E aqui é um milagre, porque Jesus está na sinagoga pregando e é diferente dos outros milagres que Jesus realiza. Porque a maioria dos milagres que Jesus realiza, as pessoas, elas pediam para que Jesus curasse. Senhor, me ajude para que eu volte a enxergar. Jesus, me ajude para que eu possa ser curado. Senhor, tire de mim essa lepra. Se queres, tire a lepra de mim. A maioria das vezes que as pessoas iam até Cristo, perguntavam para Jesus. Mas aquela mulher, possivelmente, ela entrava naquela sinagoga escondida. de cabeça baixa, quietinha, ficava lá no fundo da igreja, esperando para pelo menos continuar orando, mas passando por uma luta espiritual. E por 18 anos ela frequentava a igreja e não recebeu a cura que ela esperava. 18 anos enfrentando uma dificuldade gigante sobre a sua vida, as consequências de todo aquele problema. Mas naquele dia, o texto é interessante, né? Porque o texto diz assim, Jesus a viu. Ela não queria ser vista. Talvez ela entrou quietinha no final do culto. Mas Jesus a viu, e quando Jesus a viu, Jesus não quis deixá-la do mesmo jeito. Por isso Jesus chama ela e fala assim, olha, vem cá, eu preciso falar uma coisa com você, você está livre do seu mal. Uau! Mas na verdade, naquela manhã de sábado, em que uma cura realizava, na verdade, não era só aquela mulher que precisava de cura. Tinha mais gente que precisava ser curado ali. Na verdade, ninguém se alegrou com aquela mulher que pulava de alegria. Ela não pulava, não? 18 anos esperando a alegria dela, Senhor, obrigado. E disse que ela louvava a Deus, mas ninguém se alegrou com ela. Na verdade, as pessoas começaram a apontar o dedo, dizendo assim, você não deveria estar curada. Você tem outros dias para buscar a cura. 6 dias você poderia ter vindo. Por que você veio no sábado, exatamente este dia? O que está acontecendo aqui? Por que aqueles chefes da sinagoga precisavam tanto dessa cura? Porque os judeus, eles sofreram muitas consequências de não serem obedientes a Deus. Foram levados em cativeiro babilônico, nós conhecemos a história. Depois que eles voltaram no cativeiro, preste bem atenção, estou tentando apresentar aqui um contexto para você. Depois que eles voltaram para o cativeiro, lá em Jeremias capítulo 17, eles ficam desesperados com medo de ir de novo. Então eles pensam assim, nós não podemos mais errar. Então nós vamos tentar fazer todo o possível e criar regras para que a gente possa continuar a nossa caminhada. E colocaram sobre o sábado mais de 600 regras só sobre o sábado. Do que se pode fazer no sábado, do que não se pode fazer no sábado. Imagina, um dia que Deus separou para que pudesse ser um dia maravilhoso, mas se tornou um dia de fardo. Pra você ter uma ideia, um judeu na época de Jesus não podia andar mais do que 1 milha no sábado. Então se ele andasse 1 milha e chegasse o horário, ele tinha que parar e esperar o pôr do sol para continuar a sua caminhada. Ele não podia cuspir no chão. Porque ele cuspir no chão significa que estava regando a terra, estava trabalhando. E não podia carregar um lenço, porque senão estava carregando algo. Então alguns com um jeitinho amarrava e costurava o lenço na roupa, para dizer, então não estou carregando, ele faz parte da minha roupa. E andava com aquele lenço pendurado. Tinha que criar estratégias. Até hoje, se você for em Jerusalém, existe o elevador normal e o elevador para o sábado. O elevador do sábado para em todos os andares, porque você não pode apertar um botão. Se você apertar o botão do elevador, e sabe o que é mais engraçado? É que a maioria das pessoas que chegam nesses hotéis e tal, pede para alguém apertar. Eu não posso, mas você pode, para poder chegar direto no seu elevador. Interessante, né? As pessoas foram criando regras, e Jesus, na verdade, ele veio para poder mostrar que o objetivo de Deus ao criar um dia sagrado era diferente do que eles acreditavam. O que Jesus estava fazendo ali era simplesmente trazendo paz sobre a vida de alguém que precisava de descanso espiritual, que não aguentava mais ser perturbado pelo inimigo, e foi para isso que Jesus veio fazer. A missão dele era essa, trazer esperança, trazer cura para a vida de alguém. Jesus precisava apresentar isso. Mas as pessoas não queriam enxergar dessa forma. E eram hipócritas. Jesus chamou eles de hipócritas. Porque eles pegavam o animal todo dia, levavam para beber água, voltavam. Mas para eles era normal. Mas e depois? E aquela mulher que precisava tanto ser curada? Interessante. Jesus precisou trazer algumas lições importantes para trazer descanso sobre ela. Eu vou voltar a falar sobre esta mulher no final da mensagem, mas eu queria trabalhar com você um pouquinho esse tema bíblico que para mim é tão importante. Vamos comigo lá em Hebreus capítulo 4, por favor. Hebreus capítulo 4, diz assim. Hebreus capítulo 4, diz assim o verso 9. Hebreus capítulo 4, versículo 9. Hebreus 4, verso 9. Portanto... Olha o que diz o texto. Portanto, resta um repouso sabático para o povo de Deus. Verso 10. Porque aquele que entrou no descanso de Deus, também ele mesmo descansou das suas obras, como Deus descansou das suas. Hebreus capítulo 4 não está falando especificamente sobre o sábado aqui está falando sobre o descanso que Deus quer dar. Mas aqui, a palavra que é utilizada, nessa Nova Almeida Atualizada, usa a tradução mais correta, porque de fato resta um repouso sabático para o povo de Deus. As pessoas precisavam entender que Deus tinha separado um dia para que o povo pudesse descansar. Interessante. Na verdade, o que ele está falando aqui é o do descanso que Deus pode dar. E Jesus, na verdade, ele tem pelo menos 3 descansos para entregar para você. 3. O primeiro é um descanso físico. O segundo é um descanso espiritual. E o terceiro é um descanso eterno. 3 descansos. Guardaram? Primeiro, descanso. Não aprenderam. Vamos lá de novo. Primeiro, um descanso. Segundo, descanso espiritual. Terceiro, um descanso. Para esse descanso físico, Cristo deu o sábado. Um descanso na sua semana. Para o descanso espiritual, Deus deu Jesus. Ele é o descanso que nós precisamos. Para o descanso eterno, Cristo dará o novo céu e a nova terra, a nova Jerusalém. Mas esses 3 descansos são importantes para a nossa caminhada. O texto bíblico diz, resta um repouso para o povo de Deus. Você está cansado? Porque eu estou. E se você quer esse descanso, Deus tem um descanso para você. E esse descanso é muito mais completo do que você imagina. Existe um repouso que o Senhor separou para a tua vida. E você precisa compreender sobre esse repouso. Então quero nessa manhã, relembrar com você a importância desses 3 repousos para nós. O repouso do sábado, o repouso de Cristo e o repouso eterno. Vamos lá? Vou começar com o repouso do sábado. Pastor, eu conheço a doutrina do sábado. Tá bom. Mas eu preciso que você relembre algumas coisas. Eu quero fazer aqui um estudo com você sobre a importância desse tema dentro da Bíblia. E eu vou começar lá no Velho Testamento. Já lemos alguns textos do Novo Testamento. Mas eu vou começar lá no Velho Testamento. Jesus guardou o sábado, está ali em Lucas capítulo 4. Maria guardou o sábado, os apóstolos guardaram o sábado, Paulo guardou o sábado. Resta um repouso sabático para o povo de Deus. Mas o que mais que a Bíblia fala sobre este assunto? Separei alguns textos, vamos lá. Vamos começar com Gênesis capítulo 2. Talvez um dos mais famosos textos sobre este tema. Gênesis, capítulo de número 2, diz assim. Vamos lá. Estamos fazendo aqui um estudo sobre este assunto. Gênesis 2, Gênesis capítulo 2, versículo de 1 a 3, Gênesis 2, versículo de 1 a 3, diz assim a palavra de Deus. Assim, pois, foram acabados os céus e a terra e tudo que neles há, e havendo Deus terminado no dia 7º a sua obra que tinha feito, descansou neste dia de toda a obra que tinha feito, e Deus abençoou o 7º dia e o santificou, porque nele descansou de toda a obra que como Criador tinha feito. Na verdade, Deus deu 3 bênçãos especiais para este dia. Ele abençoou, ele santificou e ele descansou sobre este dia. A palavra para sábado é Shabá, que quer dizer descanso. Interessante que já existia alguma igreja aqui? Sim ou não? Então Deus deu o Shabá para uma igreja específica, é isso? Não, o texto não fala sobre uma igreja específica. Na verdade, o que existe aqui quando Deus institui o sábado é a humanidade inteira, porque a humanidade era composta por 2 pessoas, Adão e Eva. E os 2 estavam ali recebendo essa bênção de Deus. Depois de uma semana inteira de criação, Deus estabeleceu um dia para que você pudesse ter esse descanso, para que você pudesse parar as suas atividades. Interessante. Pastor, mas eu tenho que guardar todos os dias. Tá, você deve ter contato com Deus todos os dias. Mas Deus fez uma cerimônia, escolheu um dia para você ter um encontro especial com Ele. É como se fosse um aniversário de casamento. Durante todos os dias eu faço as minhas atividades. Mas no meu aniversário de casamento, agora, dia 1º de maio, eu faço 8 anos de casado. No meu aniversário de casamento, eu sei que é um dia especial. E eu vou separar esse dia para estar junto com a minha esposa. Eu não jogo bola, mas se eu jogasse, não era um bom dia para mim jogar bola. É um dia para mim estar com ela. Não é um dia de fazer outras coisas que... É um dia especial. Mas eu só vou comemorar o aniversário de casamento se eu ficar com a minha esposa e se tiver bons momentos durante os 365 dias. Se eu for mau marido durante o ano inteiro, eu não tenho que comemorar no dia do aniversário de casamento. É ou não é? Agora, se eu for um bom marido durante o ano inteiro, eu vou ter motivos para comemorar no meu aniversário de casamento. Assim também é com Deus durante a semana. Se eu passar o dia inteiro com Deus, se eu passar a semana com Ele, se eu acompanhar as minhas atividades com Ele, quando chegar no dia da minha comemoração, eu paro tudo porque eu quero estar com Ele. É minha celebração semanal, eu me casei com Jesus. Eu estou ao lado dEle, eu tenho motivos para agradecer. É passar a semana ao lado do Senhor, sim, todos os dias. E Ele quer andar comigo todos os dias. Mas, mais do que isso. Eu lembro quando eu namorava, ainda namoro, claro, mas na época lá que eu conheci minha esposa, eu ia a Belo Horizonte, e de vez em quando a gente ia para um parque que ficava perto da casa da minha esposa, e a gente caminhava, e durante a caminhada a gente ia conversando. Assuntos aleatórios, né? Como é que foi a vida, quais são os planos, caminhando e conversando. Mas quando a gente ia falar de algum assunto que era muito importante, a gente parava. Tocava em assuntos de sentimento, parava debaixo de uma árvore. Para a gente poder parar para conversar com mais calma, para olhar no olho, sabe? Durante a semana você anda com Jesus, mas é tanta coisa. Que você vai conversando e andando e andando e conversando. Mas o sábado é um dia em que você vai parar para poder olhar nos olhos dele. Durante a semana você caminha ao lado do Senhor. Mas no sábado ele carrega você nos braços. Ele quer sentar com você. Você entendeu? Mas tem mais do que isso. Eu estava vendo esses dias para trás uma reportagem, achei interessante. Tem um novo método de ensino aí, chamado de cronobiologia. Já ouviu falar, não? A cronobiologia estuda os ritmos do corpo. Me corrijam aí os profissionais se eu estiver errado. Me ajudem. Mas pelas reportagens que eu fui pesquisar, a cronobiologia entende que o nosso corpo ele tem alguns ritmos em que as coisas funcionam dentro deste ritmo. Tem um ritmo chamado de ritmo circadiano, onde o nosso corpo ele funciona num período de 24 horas. Quando nós acordamos, ele coloca uma quantidade maior de cortisol no nosso organismo para que a gente pudesse acordar, para que a gente possa ter as atividades. Quando vai escurecendo, ele vai diminuindo a quantidade de cortisol, vai aumentando a quantidade de melatonina para que a gente possa ter o descanso, para que a gente consiga dormir. Correto? Não, a endócrina livre, correto, né? Muito bem. Mas existe também, dentro desse estudo da cronobiologia, o que eles chamam de circaseptanos, onde o nosso corpo ele tem um ritmo de trabalho de 6 dias e descanso de 1 dia. Na época da Revolução Francesa, eles tentaram mudar isso, e eles colocaram uma semana de 10 dias. Você trabalhava 10 dias e descansava 1. Sabe o que aconteceu? As pessoas começaram a morrer, porque o nosso corpo não foi feito para essa forma. Então, na verdade, quando Deus faz a criação do mundo e faz o mundo em 6 dias e separa 1 dia para descanso, Ele já estava estudando Ele é o Criador, todo o funcionamento do seu corpo. E Ele sabe que você precisava ter 1 dia específico para descansar das suas lutas, para ter um encontro maior. Então, é um descanso físico também, um descanso mental, para você deixar de lado o celular, deixar de lado as suas atividades, para você conseguir estar em mais paz. Paz com Deus, paz com a sua família. Deus separou esse dia especial para você. Mas agora vamos lá para Êxodo. Vamos tentar ver um pouquinho o que diz a palavra de Deus. Êxodo capítulo 14. Vou usar alguns versículos do livro de Êxodo, só para você ter uma noção. Guardem comigo. Êxodo capítulo 14. Vamos entender aqui o texto. Eu falei que estamos em modo aula, então vá anotando aí para você guardar no seu coração. Êxodo 14 assim. Olha o que diz o verso 13. Êxodo 14, versículo 13, diz assim, ó. Moisés, porém, respondeu ao povo. Olha o texto. Não tenham medo. Fiquem firmes e vejam o livramento que o Senhor lhes fará no dia de hoje. Porque vocês nunca mais verão esses egípcios que hoje vocês estão vendo. O Senhor lutará por vocês. Fiquem calmos. Versos 15. Então o Senhor disse a Moisés, porque você está clamando a mim, diga aos filhos de Israel que marchem. Olha para mim, vamos lá, vamos tentar entender. O que está acontecendo aqui é que depois de 400 anos em que eles foram escravos no Egito, eles agora saíram de lá para no deserto passarem por uma escola de aprendizado ao lado de Deus. E o assunto que eles mais precisavam compreender, o povo de Israel precisava compreender, era o assunto da dependência de Deus. Eles precisavam reconhecer de que eles eram completamente dependentes do Senhor. Está claro isso aqui? E Deus deu tudo para eles que eles precisavam, sim ou não? Deus dava uma coluna de nuvem para guiá-los durante o dia. era o Waze deles. Deus deu uma coluna de fogo para poder esquentar a noite, era o seu climatizador. Era aquilo que eles precisavam para conseguir a sua jornada. E eles aprendiam a ter essa dependência. É claro que reclamavam, porque nós reclamamos de tudo. Mas agora, quando eles chegam perante o Mar Vermelho, eles estão numa emboscada, em que na frente tem um Mar Vermelho, atrás tem um exército do faraó vindo atrás deles, eles ficam desesperados mais uma vez, e Deus fala assim: filho, vocês estão desesperados porque aprenda a confiar em mim. Aprenda a confiar em mim. Eu não cuido de vocês. Aprenda a confiar em mim. Eu já não dei tudo aquilo que vocês precisavam, aprenda a confiar em mim. Está claro aqui. E aí Deus diz assim: olha, fiquem tranquilos, vocês nunca mais vão ver esses inimigos. Só marchem. Só marche, só continue. Cristo estava ensinando a dependência. Eles precisavam aprender a ser dependentes de Deus. Na verdade, a sua jornada, guarde o que eu vou dizer para você. Olha aqui. Você precisa, na sua caminhada, aprender a ser mais dependente de Deus. Existem batalhas que você vai enfrentar na sua vida espiritual, em que é Deus ensinando você a ser mais dependente dele. Acredite nisso. Quando nós chegamos em Êxodo capítulo 16... olha o que acontece no verso 14. Êxodo capítulo 16, versículo 14. Olha o texto. Guarde bem isso. Êxodo capítulo 16, versículo 14 diz assim: e quando o orvalho que havia caído se evaporou, na superfície do deserto restava uma coisa fina, semelhante a escamas finas, como a geada sobre a terra. E quando os filhos de Israel viram aquilo, perguntaram uns aos outros: o que é isso? Pois não sabiam o que era. Então Moisés respondeu: isso que vocês estão vendo é o quê? É pão. Pão do céu. Pão que o Senhor dá a vocês para comerem. Isto é o que o Senhor ordenou. Olha o texto. Isto é o que o Senhor ordenou: que cada um recolha o que se consegue comer, 2 litros por cabeça, segundo o número de pessoas. Cada um pegará para todos os que vivem em sua tenda. E assim fizeram os filhos de Israel e recolheram uns mais outros menos. Alguns mais, outros menos. Conforme a medida fixada. E não sobrava para quem havia recolhido muito, nem faltava para quem havia recolhido pouco. Porque cada um recolhia o quanto conseguia comer. Deus dava a porção para aquele dia. E dava exatamente aquilo que você precisava para aquele dia. Verso 19. Então Moisés disse: ninguém deixe nada para a manhã seguinte. Você recebeu o suficiente para hoje. Deus mandava o pão que vinha do céu. Será que era bom ou não? Será que era bom? Você gosta de pão? Eu gosto. Pão de queijo, então. Agora... imagina o pão que Deus faz. Pão da padaria do céu. Mas Deus falou assim: você não vai recolher para amanhã, você vai recolher só para hoje. Eu vou dar o suficiente para você hoje. E ninguém sentia falta de nada, era para aquele dia. Ok, olha o que diz o texto, verso 20. Eles, porém, não deram ouvidos a Moisés, e alguns deixaram do maná para a manhã seguinte. Mas o que aconteceu? Deu o bicho e fazia o quê? Cheirava mal. E Moisés se indignou contra eles. Colhiam-no, pois, manhã após manhã, cada um quanto conseguia comer, porque vindo o calor do sol, o maná se derretia. Era um pão de mel, vindo do pão do céu. Mas diz mais, verso 22. No 6º dia, colheram alimento em dobro, 4 litros para cada um. Na sexta-feira. E os principais da congregação vieram e contaram isso a Moisés. E ele respondeu: isto é o que disse o Senhor, amanhã é repouso. O santo sábado dedicado ao Senhor. O que vocês quiserem assar no forno, assem. O que quiserem cozinhar em água, cozinhem. E tudo que sobrar, separem, guardando para a manhã seguinte. E guardaram até a manhã seguinte, como Moisés havia ordenado. E não cheirou mal. E não deu bicho. Interessante, né? Todos os dias, se alguém guardasse, apodrecia. Mas na sexta-feira eles colhiam o quê? Dobrado, e não cheirava mal. Está claro? Verso 24. E guardaram até a manhã seguinte, como Moisés havia ordenado, e não cheirou mal. Então Moisés disse: comam isso hoje, pois hoje é o sábado dedicado ao Senhor. Hoje vocês não encontrarão nada no campo. 6 dias vocês o recolherão, mas o 7º dia é o sábado. Nele não haverá nada a recolher. Mas no sétimo dia algumas pessoas saíram para recolher. Ô, povo teimoso, né? No sétimo dia alguns saíram para recolher, porém não acharam nada. Então o Senhor disse a Moisés: até quando vocês se recusarão a guardar os meus mandamentos e as minhas leis? Vejam, o Senhor deu a vocês o sábado, por isso ele no sexto dia lhes dá alimento para 2 dias. Cada um fica onde está, ninguém saia do seu lugar no sétimo dia. E assim o povo descansou no sétimo dia. Aqui estava talvez uma lição mais prática do povo a respeito da dependência de Deus e da guarda do santo dia. Interessante, o mandamento ainda não tinha sido dado no Êxodo 20. Mas o mandamento do sábado era muito mais antigo do que o mandamento de Êxodo 20. Os 10 mandamentos. Porque desde a criação Deus já tinha instituído. Só que durante o período que eles eram escravos, eles não conseguiam viver, guardar o sábado como deveriam. Mas aqui Deus estava ensinando na prática, dizendo assim, ó, eu vou dar para vocês o suficiente para aquele dia. Guardem. Comam o que vocês precisam, mas no sexto dia peguem dobrado, para que vocês tenham para sexta e também tenham para o sábado. O sábado é o dia em que vocês não precisam fazer isso, é o dia que vocês vão escolher para conseguir estar mais perto de mim. Aqui é uma lição para nós. O sábado é um dia para ser celebrado com preocupações a menos. Na verdade, quando termina o sábado, você já deveria começar a pensar no outro. O ideal de Deus é que durante a semana você se preparasse para que o sábado fosse um dia de paz. O problema é que nós estamos deixando o sábado cada vez mais escanteado. Não precisa responder para mim, mas quantos aqui fazem o culto de pôr do sol? Nós deixamos de fazer, né? Eu lembro quando eu entrei na igreja, o meu sonho era fazer um culto de pôr do sol. Eu entrava no meu quarto, trancava a porta, fazia o culto de pôr do sol sozinho, eu e Deus. Até o dia em que uma família lá teve piedade de mim e me chamou para fazer pôr do sol com eles, toda sexta-feira. E era a minha alegria poder ir lá passar o pôr do sol e começar o sábado. Nós estamos corridos, amigo, o diabo tem apertado para que o seu dia seja cada vez menor. Mas Deus separou esse dia para que você pudesse desfrutar dele. Para que você pudesse recebê-lo com alegria. Para que você fizesse uma festa ao chegar esse dia e aproveitasse ele da melhor maneira possível. Mas tá, vamos andar um pouquinho. Êxodo capítulo 20. Olha o que diz o verso de número 8. Vou ler apenas um verso. Lembra-te do dia de sábado para o... Verso 9, 6 dias você trabalhará e farás toda a sua obra, mas o sétimo dia é o sábado dedicado ao Senhor seu Deus. Interessante que é o único mandamento dos 10 que Deus deu, que ele diz, lembra-te do dia de sábado. Era um dia que as pessoas, Deus sabia que as pessoas iriam esquecer. Deus sabia que as pessoas iriam tirar da sua memória. Interessante. Aliás, tem até um parênteses interessante aqui. Guarde bem o que eu vou dizer. Depois que Deus deu os 10 mandamentos, assim que Deus entregou os 10 mandamentos para Moisés, e Moisés recita os mandamentos ao povo, Deus queria ter um contato com o povo, porque a lei dele tem o objetivo de fazer aproximar-se dele. Mas o verso 18 diz que quando o povo presenciou, olha o que diz o texto, Êxodo 20, verso 18. Quando o povo presenciou os trovões, os relâmpagos, o som da trombeta, o monte fumegante, o povo observando tremeu de medo e ficou de longe. Então eles disseram a Moisés, fale você. Deus estava disponível no monte, dizendo, venha, se aproxime de mim. Venha para ficar mais perto de mim, eu quero ter um encontro com vocês. Eu acabei de entregar minha lei, a revelação do meu caráter. Venham para se encontrar comigo. Mas o povo teve medo de Deus, amigos. E eles pedem para que Moisés vá no lugar deles. A gente está terceirizando a nossa vida espiritual. Vá, Moisés, em nosso lugar. E diz que Moisés sobe o monte e tem um encontro com o Senhor. Porém não fale Deus conosco para que não morramos. Então Moisés respondeu ao povo, não tenham medo. Deus veio para provar vocês e para que o seu temor esteja diante de vocês, a fim de que não pequem. Mas o povo estava de longe em pé. E Moisés, porém, se aproximou da nuvem escura onde Deus estava. Amigo, Deus queria tanto ter um encontro especial com o seu povo, mas o povo estava com medo de ter um encontro especial com o Senhor. Interessante. Vamos comigo para Neemias. Neemias capítulo 13. Neemias capítulo 13. Falei que hoje era um sermão temático diferente, porque você precisava relembrar a importância desse dia que o Senhor separou para você. Neemias capítulo 13, versículo 15 diz assim. O que está acontecendo aqui? Neemias decidiu ser usado por Deus para reconstruir os muros de Jerusalém. Eles tinham voltado do cativeiro e precisavam reconstruir o muro para que eles tenhassem segurança. Mas Neemias, depois que constrói o muro, Deus o usa para ser um governador sobre o povo, para que Neemias pudesse levar o povo para um reavivamento espiritual. O versículo de Neemias 3, versículo 15, diz assim: naqueles dias, olha que história interessante. Naqueles dias, vi que em Judá havia homens que no sábado pisavam uva nos lagares e traziam trigo que carregavam sobre jumentos. Também no dia de sábado traziam para Jerusalém vinho, uvas e figos e todo tipo de cargas. Protestei contra eles por venderem alimentos neste dia. Também morava em Jerusalém homens de Tiro que traziam peixes, todo tipo de mercadorias, que no sábado vendiam os filhos de Judá em Jerusalém. E repreendi os nobres de Judá e lhes disse: que coisa errada é essa que vocês estão fazendo? Vocês estão profanando o dia do Senhor, o dia de sábado. Por acaso o pai de vocês não fizeram o mesmo, levando o nosso Deus a trazer todo este mal sobre nós e sobre a cidade? E vocês ainda estão trazendo ira maior sobre Israel. Vocês estão profanando o sábado. Interessante, verso 19. Então, quando os portões de Jerusalém começavam a projetar a sua sombra antes do sábado, ordenei que fossem fechados e determinei que não fossem abertos a não ser depois do sábado. Coloquei alguns dos meus servos junto aos portões para que nenhuma carga entrasse no dia de sábado. Neemias entendeu que se ele queria ter um reavivamento espiritual sobre o povo deveria voltar a guardar o santo dia do Senhor como Deus ordenou. E aqui tem uma orientação interessante. Que horas que começa o sábado? Quando o sol se põe. Eu tinha um amigo que ele brincava que uma vez ele foi jogar bola, o sol se escondeu, ele foi jogar. Daqui a pouco o sol voltou, tinha só escondido atrás de uma nuvem. Tem gente que fica procurando esses momentos, né? Amigos, eles precisavam entender que o sábado não era dia para negociar. O sábado não era dia de ir no mercado, nem na lanchonete. O sábado não é um dia para ir no posto de gasolina, não. Ah, pastor, é uma emergência. Emergência é emergência, mas não deve ser regra. O problema é que está virando regra. Está virando regra. Tem gente que prefere, desculpa, fazer o plantão no sábado do que no domingo. Eu acho que não era essa a vontade de Deus, se você pode escolher. Acho que um reavivamento espiritual só vai acontecer quando nós entendermos que esse dia é um dia para estarmos juntos. Para caminharmos juntos. Para estarmos como família. Para aproveitarmos esse dia como família. Para que seja o melhor dia da semana, mas para ser o melhor dia, precisa ser planejado. Isaías 58, estou terminando. Isaías 58, versículo 13, diz assim. Isaías 58, versículo 13. Se vigiarem os seus pés para não profanarem o sábado, se deixarem de cuidar dos seus próprios interesses no meu santo dia, se chamarem ao sábado de meu prazer e santo dia do Senhor, digno de honra, se guardarem o sábado não seguindo os meus próprios caminhos, não pretendendo fazer a sua própria vontade, nem falando palavras vãs, então vocês terão no Senhor a sua fonte de alegria, e eu os farei cavalgar sobre os altos da terra, e os sustentarei com a herança de Jacó, seu pai, porque a boca do Senhor o disse. Se vocês entenderem que este dia é um dia sagrado, pastor, mas eu preciso lá do meu emprego, confie em Deus. No mundo são mais de 30 milhões de pessoas que guardam o sábado. Só de adventistas são 22 milhões. Será que Deus não tem cuidado dos seus filhos? Acredite, amigos, Deus separou esse dia porque Ele quer te encontrar. Ah, pastor, mas eu posso escolher? A Bíblia diz que não, Deus escolheu para você. Ele escolheu esse dia para a tua vida. E Ele espera que você possa entender que esse dia não é fazer a sua vontade, esse dia é um dia que Deus escolheu para você fazer a vontade do Senhor. O último texto sobre o sábado, lá em Apocalipse 14. Poderia ler mais milhões de textos, mas eu preciso terminar com esse texto de Apocalipse 14. Que diz assim, Apocalipse 14, versículo 3. Entoavam um cântico novo diante do trono, diante dos quatro seres viventes dos anciãos, e ninguém podia aprender o cântico, senão os 144 mil que foram comprados na terra. Mas verso 6, vi outro anjo voando pelo meio do céu, e tendo o evangelho eterno para pregar aos que habitam na terra, e a cada nação, tribo, língua e povo, dizendo com voz forte, temam a Deus e dai-lhe glória, pois é chegada a hora em que Ele vai julgar, e adorem aquele que fez os céus, a terra, o mar e as fontes das águas. Temem a Deus e dai-lhe glória, mas adorem a Deus como Criador, E a única lei dos 10 mandamentos que me ensina a importância de adorar a Deus como Criador é a lei que me pede para que eu possa guardar o santo dia do Senhor, o sábado. Na verdade, a mensagem de Deus para os últimos dias, entre elas, seria essa mensagem de salvação através desse dia. Deixa eu falar uma coisa para você. Eu tenho visto um despertamento. Tem se levantado algumas pessoas que não são adventistas para falar sobre esse tema. Nas últimas semanas eu vi pelo menos 2 influencers das redes sociais falando sobre esse assunto. Deus tem despertado a boca de algumas pessoas para voltar a falar sobre o sábado. Mas Deus também deu essa mensagem a nós. E nós temos deixado de lado essa mensagem. Amigos, o sábado não é um dia de... Você não vai ser salvo por causa dele. Mas aqueles que são salvos pelo Senhor separam um dia para encontrar-se com Ele. Como tem sido o seu sábado? Como você tem encontrado descanso no Senhor? Você está entendendo? A Bíblia tem milhares de textos que pede para que você separe esse dia. Como você tem feito? Você entendeu por que eu precisava trazer essa mensagem hoje? Você entendeu que às vezes nós precisamos relembrar coisas que você já sabe? Porque Deus quer mostrar para você que Ele cuida de você, filho. Que Ele está cuidando da tua história, da tua vida. Porém, lá no começo eu falei que existiam mais 2 descansos. O primeiro é o físico. E para o descanso físico, Deus deu o sábado. O segundo descanso é o descanso espiritual. E para o descanso espiritual, Deus deu Jesus. Mateus capítulo 11 diz a palavra de Deus: vinde a mim, todos que estáis o quê? Cansados e sobrecarregados, e eu vos darei descanso. O seu descanso físico, Deus pediu: trabalhe 6 dias, mas um descanse. Para o seu descanso espiritual, Deus deu um dia para que você pudesse ter um encontro especial com Ele. Mas para o seu descanso espiritual, Deus também deu Jesus, que está disponível de braços abertos para receber você, para te trazer paz, para colocar sobre a tua vida a esperança que você precisa. Mas Deus também tem um descanso eterno para o seu povo. Deixa eu ler o último versículo de hoje. Isaías capítulo 66. Sonha comigo, por favor. Isaías 66. Vamos ler a partir do verso 22. Sonhe comigo. Isaías 66, 22. Porque assim, como os novos céus e a nova terra, que eu hei de fazer, estarão diante de mim, diz o Senhor, assim também estão diante de mim a posteridade e o nome de vocês. De uma festa da lua nova a outra, de um sábado a outro sábado, toda a humanidade virá adorar diante de mim, diz o Senhor. Amigos, o Senhor Deus separou um descanso eterno para a tua vida. E esse descanso eterno chama novo céu e nova terra. Deus separou a eternidade para você descansar ao lado dele. E diz o texto que de um sábado a outro sábado nós nos encontraremos no santuário celestial para adorarmos o Senhor no céu. Amigo, se é gostoso nós cantarmos a Deus aqui, se é gostoso nós nos unirmos, nos abraçarmos, chorarmos, orarmos ao Senhor. Se é maravilhoso você abrir a palavra e ouvir Deus falar com você. Se quando chega o sábado parece que te dá uma paz no coração, você respira fundo, você diz assim: olha, eu senti um chamado de Deus para um novo dia. Amigos, para mim, eu sou pastor, eu trabalho muito no sábado para fazer a obra de Deus, mas o sábado para mim é o melhor dia da minha vida. Porque eu separo esse dia para estar em contato com o meu Pai, com o meu Deus, com quem me ama. E se esse dia é tão gostoso aqui na terra, cheio de pecado, em que a gente tem que pegar trânsito, tem que lutar para arrumar uma vaga para estacionar, a gente passa desafios, se aqui já é bom, imagina o que será o céu. O sábado lá será o dia mais maravilhoso do universo, porque o Senhor Deus decidiu escolher um dia para que você pudesse ter um encontro completo, em que você não vai dividir ele com nada, em que a sua vida estará em total ligação com o Senhor. Deus tem um descanso físico para você, amém? Deus tem um descanso espiritual para você, amém? Deus tem um descanso eterno para você, amém? A pergunta é se você está disponível para descansar nos braços de Jesus, se você está disposto a receber a paz que Ele oferece. Você lembra daquela mulher que foi no santuário, foi no templo, e Jesus a viu? Lembra dela? Você lembra que por quantos anos ela sofria? 18 anos. Você lembra que tinha um inimigo sobre ela, lembra? E naquele dia ela recebeu o quê? Libertação, ela recebeu livramento, sim ou não? Ela foi curada naquele dia. E diz que ela saiu da igreja, ela entrou encurvada, entrou olhando para baixo, com uma vida que o diabo tentava colocar sobre ela, mas ela saiu olhando para cima, endireitada, louvando e glorificando o nome do Senhor, porque ali ela encontrou a paz e o descanso que ela queria. Na verdade, no dia sagrado do sábado, ela encontrou o descanso espiritual que é Cristo, e o descanso espiritual que é Cristo entregou para ela o descanso físico do sábado, mas entregou para ela o descanso da libertação em Jesus. Quando você vem aqui, não sei como você entrou, mas eu posso te garantir que você pode sair dando glórias a Jesus, porque Ele está aqui olhando você, olhando a tua vida. Estou muito feliz porque eu, nessa manhã, vou ter a oportunidade de poder apresentar para vocês uma jovem de Jesus que tomou a mais linda decisão da sua vida. Priscila, este tanque se transforma para nós neste momento num tanque de salvação. Essas águas se transformam neste momento em águas vivas de Jesus. E eu sei que a mensagem sobre o sábado foi muito importante para que você tomasse a decisão de estar aqui hoje. O Senhor Deus escolheu este dia para que você pudesse renascer. Hoje eu acredito que Deus tem uma nova história para você. Seja bem-vinda ao primeiro dia da sua nova vida. Eu sou Arthur. E esse momento é de muita alegria e de emoção para a Priscila. Ela já chorou bastante. Chorou quando preenchemos a ficha batismal. Chorou hoje de manhã de emoção, de muita alegria. É um dia de festa para você, para todos nós. É uma festa também lá no céu dos anjos de Deus. Eu quero convidar nesse momento a linda família da Priscila, os seus pais que estão vindo pela primeira vez na igreja adventista, o seu irmão, o professor Pedro Paulo. O professor Pedro Paulo, viu, pastor Rafael? Ele já foi, a família foi membro, eles foram membros daquela igreja. Ele foi já ancião daquela igreja, mas foi para outra igreja para ocupar a função de ancianato na outra igreja, da igreja da Tijuca. O papai e a mamãe que estão aqui, as sobrinhas, a cunhada, pastor. Não, eu gostaria que viesse aqui, não, é isso. Muito que você quisesse fugido. Pastor Rafael, o senhor não conhece a história. Vou contar rapidinho a história dessa família muito querida. Muito bem. São as sobrinhas, o irmão. Levanta aí, irmão, o Pedro Paulo. Os pais, levanta aí. Maravilha. A cunhada e as... Pastor, há 3 meses atrás, eu conheci a Priscila. O Pedro Paulo, que é meu amigo do século, do milênio passado, do milênio, aí ela me apresentou na saída, pastor, aqui está a minha irmã, cumprimentei, e o professor Pedro, muito missionário, falou, pastor, eu dei estudos para minha irmã, os 28 estudos do Ouvindo a Voz de Deus. Faz mais de ano que ela está estudando a palavra de Deus. Olhei para a Priscila, faz 3 meses aqui na igreja. É a primeira vez que ela veio aqui na igreja, nessa igreja. Priscila, perguntei para ela: Priscila, o que falta para você ser batizada? Olhei bem nos olhos dela, ela falou: pastor, não falta nada para mim. Aí eu disse: vamos marcar o dia do batismo? Ela falou: já estou frequentando a igreja, a outra igreja de Tijuca, adventista. Ela falou: pastor, eu decidi para ser batizado, quero ser batizado na igreja de Botafogo e ser membro da igreja de Botafogo. E Deus seja louvado, viu, Priscila? Ela me contou que há uns 3 anos atrás, ela ouviu uma voz poderosa de Deus ao seu coração. Ela já conhecia a igreja adventista através da família. Ainda os pais são cristãos da igreja católica, são fervorosos. Muito obrigado que vocês vieram, viu? E então a Priscila começou a conhecer pelo testemunho do Pedro Paulo. Pedro, eu estou muito feliz que a sua irmã será batizada, e ela está tão feliz, Priscila. E o pastor Rafael já convidou para ser do pequeno grupo do pastor Gabriel. Olha, nós gostamos muito de você, viu, Priscila? Eu, assim como gosto da família de vocês, eu também, você também agora é da nossa família, viu, Priscila? Deus seja louvado. Uma palavrinha da sua emoção para a sua nova igreja aqui de Botafogo. Gratidão, muito grata por estar entregando a minha vida e renascendo novamente. Amém, amigos? Pastor Arthur, por favor, apresente a Priscila a Jesus Cristo agora. Vamos orar? Grande Deus, é com o nosso coração cheio de emoção e de gratidão que nós temos a oportunidade neste momento de colocar nas tuas mãos a tua filha, que foi comprada, resgatada pelo sangue do Cordeiro. É uma filha amada pelo Senhor, e que ela recomece a tua história com esse coração cheio de gratidão, na certeza de que não está sozinha, o Senhor está ao lado dela. Querida Priscila, estudastes a palavra de Deus e compreendeste os grandes planos que o Senhor tem para a sua vida. Hoje é com muita alegria no meu coração, no coração do pastor Arthur e desta igreja, confessa no céu, que para a remissão dos seus pecados, para que o seu nome seja escrito mais uma vez no livro da vida, eu e o pastor Arthur Marques, como ministros do Evangelho, a batizamos nesta hora, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E a igreja diz... Glória a Deus, que bênção, que bênção. Louvado seja o nome de Jesus. Que o Senhor te conduza. E família, permaneçam firmes. Muito importante para ela. Louvado seja Deus. Quero chamar aqui a Edivane. Vem cá, Edivane. É aquela música lá, Edivane? É aquela que eu combinei? Olha, eu dei um desafio para ela. É uma música linda que fala sobre essa mulher que foi vista pelo Senhor Jesus. Chama Ele Te Vê. E eu queria que você escutasse esse hino agora, que o Senhor Jesus fale com você. Se você ouvir a voz de Deus quando escuta essa música, fique em pé no final e eu vou orar por você. Cabeça baixa, te enxergou. que te ver. O Senhor te vê. Ele te viu quando você entrou aqui. Ele viu o teu coração. Ele viu os pesos que você tem carregado. E Ele separou descanso para você hoje, em nome de Jesus. Descanse neste sábado, mas descanse em Jesus todos os dias, até o dia em que viveremos uma eternidade de descanso espiritual no novo céu e na nova terra. Grande Deus, que o nosso coração encontre morada nas mãos de Cristo Jesus. Obrigado por ter nos dado um dia tão especial como o sábado. Não existe salvação nele, existe salvação pela graça de Jesus. Mas aqueles que foram salvos pela graça do Senhor, descansa nos teus braços, descansa no sábado. Que possamos voltar a separar este dia para te adorar. Se precisamos de um reavivamento espiritual sobre a guarda do sábado em nossa vida, Deus, nos mostre o que precisa ser corrigido. Que possamos desligar mais deste mundo e aproveitar este dia para estar mais pertinho de Jesus. Que possamos fazer mais o bem. É lícito fazer o bem aos sábados. Que possamos estender as mãos de graça, de cura, de apoio, de alegria sobre a vida das pessoas. Mas que em nossa casa possamos, ó Deus, encontrar descanso diário em Cristo Jesus. Que o Senhor nos abençoe, nos dê uma semana maravilhosa, nos traga amanhã para continuarmos aqui ouvindo a Tua palavra. É minha oração e ela vai assinada em nome de Jesus, amém? Amém e amém. Povo de Deus, feliz sábado, que Deus te abençoe em nome de Jesus.